A Caixa está sempre de olho nas necessidades do agro e, por isso, vai participar de diversas feiras em 2024, espalhadas por todas as regiões do Brasil. São linhas de crédito para custeio de despesas da produção, como os gastos com insumos e defensivos agrícolas, crédito para compra de máquinas e equipamentos e muito mais. Acompanhe nossas publicações e veja as feiras que contarão com a participação da Caixa. Caixa é por você, é por todo o Brasil. Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Caixa Tem é uma conta que oferece muito mais do que só o saque de benefícios sociais. Com ela eu faço Pix, recarrego o celular, tudo pelo app e sem me preocupar. Se eu não saquei dinheiro pra sair com a galera, o cartão de débito garante a noite fera. Não tem maquininha, e aí o que fazer? Transferência pelo WhatsApp vai salvar o seu rei. Ainda dá pra pagar conta, é vantagem sem igual. Vem pro Caixa Tem, amigo. Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS. Jogando juntas pelo futsal brasileiro. Pensou em cartão de crédito? É claro que pensou na Caixa. Segura, peão! Eu me organizei, as contas acertei, e tem muita coisa na fila pra comprar. Eu tô animadão porque tenho a solução. Para conseguir, eu preciso parcelar com segurança e até 40 dias pra pagar. Cartões de crédito da Caixa tá aqui pra me ajudar. Na agência online é tão fácil de pagar, não tem preocupação, é tão fácil de aceitar. Cartões com pontos de montão e muita oferta pra trocar. E a taxa de juros não é aquela de assustar. Cartões de crédito da Caixa, você pode ficar isento da anuidade, acumulando seus gastos. Tem benefícios, só vem. Vem na Caixa, vem! Estamos juntos na CBFS TV e no nosso futebol. Vamos para o segundo jogo da noite. É a primeira rodada da Supercopa Caixa Feminina de Futsal. Teremos estar em Cascavel e Leões da Serra. No ginásio Guananzão, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, recebendo a sexta edição da Supercopa Caixa. E hoje nós estamos juntos para mais uma partida. Ainda há pouco, o Taboão Magnus venceu Londrina por 5-2 na abertura da competição. E agora a gente vai junto para o segundo jogo da noite. Esse é o Grupo A, que além do Stein em Cascavel e do Leões da Serra, tem também o CERC, que é o time da casa, time de Mato Grosso do Sul, representando a casa. Aí, último trabalho de aquecimento já na quadra do Guarandizão. E a nossa expectativa para mais um grande jogo nessa noite de quarta-feira. Lembrando que amanhã temos o segundo jogo, a segunda rodada, a partir das 5 da tarde, hora de Campo Grande, 6 da tarde, hora de Brasília. E logo depois teremos, primeiro, na verdade, Londrina e Femali, na estreia do Femali na competição. E logo depois teremos CERC e Leões da Serra. Isso amanhã, tá? Sexta-feira, mais dois jogos, fechando a fase de classificação. No sábado, teremos as semifinais. E aí, em relação aos horários dessa semana, você já se programe aí, porque no sábado é mais cedo. Hoje, amanhã e na sexta-feira, os jogos acontecendo às 5h07, hora de Campo Grande, 6h08, hora de Brasília. No sábado, vai ser uma hora mais cedo, 4h06, hora de Campo Grande,
ou a partir das 5 da tarde, às 5 e às 7, na hora de Brasília, os horários das semifinais do sábado. E no domingo, grande final, 10 e meia da manhã, horário local de Campo Grande, 11 e meia, hora de Brasília, tá? A gente vai passando ao longo da semana, vai conversando, vai trazendo para você notícias, informações, entrevistas, opiniões. A gente vai bater bola ao longo de toda a semana nessa sexta edição da Supercopa Caixa. Eu sou o Breno Monsef. Vou estar nessa com o Otávio Bocão mais uma vez, com o Lucas Mendonça, à beira da quadra, com as informações pra gente. Vou chamar o Bocão mais uma vez, vamos pro segundo jogo da noite. Jogo que promete, né? Duas equipes de peso, está em Cascavel e o Leões da Serra. Expectativa de hoje, hein, Bocão? Pra mais esse jogo que a gente acompanha agora. Boa noite, Bocão. Boa noite, Breno. Boa noite a todos que nos assistem aqui na CBF STV, nosso futebol, pra Super Caixa, Supercopa Caixa. Meu grande amigo Lucas Mendonça também, que faz um excelente trabalho à beira da quadra. É um jogo bastante equilibrado, esse que vai estar por vir aí. Um jogaço de futsal também, duas equipes com no cenário nacional muito credenciadas a títulos, né? São grandes equipes. A gente espera aí um futsal de altíssimo nível. Estamos vendo as jogadoras da Taboão Magos aí já descansando na arquibancada para assistir pelo menos o primeiro tempo, que há um desgaste muito grande, porque amanhã tem também competição. É, o Taboão folga amanhã. Então ela pode ficar aí vendo os outros jogos, mas vai para casa. Vai jantar. Entra na internet e vê a gente. É, pois é. E vai, manda abraço. E manda abraço, que a gente estará recíproco aqui, solícito para vocês mandarem abraço pra gente. Você viu ali uma senhora na arquibancada ali com uma garrafa térmica, né? Imponente, cara. Levou água, não sei se foi o suco, alguma coisa que ela levou ali. Levou pra se hidratar bastante, porque já falamos mesmo. Já temos aí 8 e 2 horas de Brasília, 7 e 2 hora local. Está invadindo a noite, mas o calor tá muito forte. O Lucas, que tá lá à beira da quadra, já falou pra gente. E a gente viu isso como reflexo no primeiro jogo, né? Vamos ver como é que vai ser agora no segundo, Bocão. Exatamente. É, elas entram descansadas, evidentemente, mas no decorrer, eu até acredito que conforme vai passando, vai anoitecendo, vai, né, o tempo vai passando, as jogadoras vão sentir menos calor, mesmo que seja uma cidade bastante quente. Eu tive a oportunidade de estar nesse ginásio aí, fazendo a Copa Mundo, como eu já falei aqui, e a gente espera aí que essas equipes façam por merecer, né, as suas treinadoras, respectivamente, e tenhamos um grande jogo. São duas grandes treinadoras, duas grandes equipes, como eu falei aqui. Grandes destaques. Veremos. Não saia daí, porque nós teremos um grande confronto de duas equipes de rivalidade no cenário nacional. Exatamente. O Stein Cascavel com uma pilha de títulos. Títulos enfileirados da equipe do Stein Cascavel, incluindo o Libertadores da América. Né? E o Leões da Serra também. Então são duas equipes com currículos vastos já no futsal nacional, no futsal feminino, e vindo para abrir essa competição no Grupo A, junto com o SERC, né, do Mato Grosso do Sul, time da casa que só joga amanhã contra os Leões da Serra. Amanhã quem folga é o Stein Cascavel, que volta à quadra apenas na sexta-feira. Você tá vendo ali no cantinho inferior direito, ó, também temos a transmissão com o intérprete de Libras, cara, uma Breno. Parceria da CBFS, junto com a Caixa Econômica Federal, e com a Confederação Brasileira de Desportos para Surdos. Ali, ó, pode se apresentar à vontade, cara, mas estivemos juntos também na transmissão anterior e a narração também sendo, podemos dizer, transcrita, interpretada, né? Traduzida para Libras, melhor dizendo, traduzida para Libras, acessibilidade, como foi no jogo anterior, vai ser agora também ao longo de toda a competição. Eu gostei demais disso. Pra mim é experiência nova, Bocão. Não sei pra você. É, pra mim, na minha vida, né? Eu vou carregar isso pro resto da vida. Pô. Porque eu nunca participei de uma transmissão dessa grandeza, né? Que pra mim é uma coisa fantástica, né? E a iniciativa, estão todos de parabéns. Isso muito me honra, me emociona. Pô, pra mim também. Eu fiquei feliz demais quando eu soube disso na parceria, como eu falei, né? Da CBFS, Confederação Brasileira de Futebol de Salão, junto com a Caixa Econômica Federal, junto também com a Confederação Brasileira de Desportos para Surdos. As equipes se posicionando para entrar em quadra. Você está vendo aí o pessoal do Stein Cascavel. Dá tempo de eu chamar o Lucas Mendonça, à beira da quadra, com informações, ambientação, os bastidores. O que você está de olho por aí? Boa noite mais uma vez, Lucas. Muito boa noite mais uma vez para vocês ligados aqui no nosso futebol, no canal da CBFS TV no YouTube. Galera, ó,
Jogaço, hein? Jogo de duas equipes gigantes do nosso futsal. De um lado está em Cascavel, uma equipe realmente nova, com 4 anos de trabalho, mas revolucionária. A equipe a ser batida no atual cenário do futsal feminino. Equipe que vai somando, né, uma galeria de taças. Já soma aí 3 campeonatos paranaenses, 2 Copa Mundo Futsal, 2 ligas nacionais, foi campeão da liga no ano passado. Ganhou também a Libertadores da América, Copa do Brasil, Taça Brasil e Supercopa. Defende o título da Supercopa. Vale lembrar que no ano passado venceu a Supercopa jogando em casa lá no Ginásio da Neva. E enfrenta a equipe da Leoas, né, que também já venceu a Libertadores, já venceu 2 vezes a Supercopa e tem uma Copa do Brasil e 2 Taças do Brasil, pra gente falar aí dos principais títulos das Leoas da Serra, né? Leoas da Serra que já foi aí um grande time, um time que já encantou muito no futsal, é uma grande referência para os demais, até porque já jogou a melhor jogadora do mundo. Equipes entrando em quadra neste momento. Breno e Bocão, vamos lá, vamos pro jogo. O protocolo de entrada que é sempre emocionante, as equipes aplaudidas. Aí as Leoas da Serra, na sua tela para você, quem puxou a fila ali foi a Rúbia, junto com a goleira Ágata. A equipe das Leoas agora se encontrando com o time do Stein Cascavel, ali à direita. Jogadores de mãos dadas, ó, para agradecer o público. As Leoas também agradecem. Teremos a execução do hino nacional brasileiro para cumprir o protocolo de entrada. Antes de mais um jogo da Supercopa Caixa. E você curtindo na CBFS TV e também do nosso futebol. Mais uma grande transmissão para você. Vamos respeitar o hino nacional brasileiro. Aí a execução do hino nacional brasileiro no Guanandizão. Vamos aproveitar então para confirmar os quintetos iniciais. Como vem a quadra? Começando com o Stai Cascavel, do Márcio Coelho, treinador da equipe aí, ó. A Bianca, 17, é quem puxa a fila, junto com a Alice, número 7, a Camila, 11, a Duda, número 10, e também fechando a Jaque Nunes, camisa 20. O quinteto inicial da equipe do Stai Cascavel ali à esquerda. Você vê as opções para as trocas ao longo do jogo. Esse azul bem característico e o grená também do Stein Cascavel. E aí a Isabelle Vollner, técnica da equipe das Leoas da Serra de Santa Catarina, Gene 26 e a goleira. 11, Laura. Também temos a 21, a Mai. A 44, o Rúbia. E a Foguetinho, número 9. O quinteto inicial
da Isabelle Wollner, a Bebel, como é conhecida também, a técnica da equipe das Leoas da Serra. Dois grandes treinadores, né? De um lado Isabelle, do lado Márcio, que, pô, dispensa comentários também por tudo que já conquistou, chegando inclusive à seleção brasileira. E a Isabelle tem um baita de um currículo também. E aí a Aline Nascimento, que é a árbitra principal, auxiliada pela Maiara Rosa. E no demais, a Juliana Ângelo, a terceira árbitra, a Paula Camila, a quarta árbitra. Além da Laís Paula e do Anderclay Neves. E da Márcia de Moraes, falamos dela no jogo anterior, a delegada da Confederação Brasileira de Futebol de Salão, representando a Confederação também no jogo de hoje. Vai ser interessante esse duelo dos técnicos mesmo, hein? Márcio Coelho e a Isabelle Wollner, os dois treinadores, aí a equipe do Stein Cascavel. Ali o Márcio, aquele da direita para a esquerda, de cabeça branca ali, o técnico da equipe do Stein Cascavel. Jogou futsal também, em alto nível, baita jogador. Tem uma história bonita no futsal como jogador também. Breno! Mostra equilíbrio, né? Das equipes. Legal demais, cara. A gente vai falar mais deles. Fala aí, Lucas! Não, você falou bem, né? O professor Márcio Coelho, que também é representante da nossa seleção brasileira, ele tem aí algumas jogadoras da sua equipe defendendo a seleção, né? No caso da Bianca, Camila, a Michi também, né? Estão sempre defendendo a seleção brasileira. Eu falei aí que o time da Stein é um time a ser batido, né? Em 2023 levou a Supercopa Libertadores, Copa do Mundo Futsal e a Liga Feminina de Futsal, tudo no ano passado, só perdeu aí a Copa do Brasil e a Taça Brasil, viu? Ano muito vitorioso. E o Campeonato Paranaense também. Cascavel. É, também levou o estadual. Valeu, Lucas. A saída vai ser das Leoas. Você vem com a gente na transmissão da CBFS-TV. E eu vou falar daqui a pouquinho que a gente vai ter no final do jogo a escolha do craque caixa. Da craque, quem vai ser a melhor em quadra, hein? Vamos escolher juntos, tá? Vou explicar já já pra você como é que vai funcionar. No outro jogo foi legal demais. Primeira posse de bola pra equipe do Stein Cascavel. Abertura já aqui com a Alice. Ela vem, Alice. Teve toque? Não, saiu com bola e tudo. Vai ser assim, ó, ali faltando 5 minutos pro fim do jogo, cada um de nós aqui vai escolher um nome. Eu vou escolher um, o Bocão vai escolher um e o Lucas vai escolher outro. Vamos formar uma lista tríplice. Pra quê? Pra lançar a enquete pra quem tá curtindo na CBFS TV no YouTube. A gente vai lançar a enquete, vai deixar ela no ar ali uns 4, 5 minutos. E no finalzinho do jogo, quem vencer a enquete ganha um voto. E nós três vamos dar mais um voto para escolher a craque caixa. Então você 4 votos. O público vai dar um voto e depois nós vamos dar os nossos votos também. A gente pode mudar de ideia. Como teve. A chegada das Leoas! Gol! Das Leoas da Serra! E é da Rúbia! Jogada rápida da Foguetinho. A Bianca afastou. E a Rúbia mandou pro fundo do gol. Sai na frente a equipe das Leoas. É gol importante. Se tratando do adversário, as Leoas já vão se impondo. 1 a 0. Podemos dizer na primeira chegada do jogo, Otávio Bocão. Exatamente. O jogo começou estudado, mas são apenas 40 segundos, 38 segundos aí. Já consegue o time de Leoas da Serra. Um fato que é relevante, né? Um gol relevante, porque no início do jogo, uma bola que talvez não tivesse, assim, a pretensão de alguns cuidados, né? Por parte da defesa do Stein, mas a Bianca, ela rechaça a bola e ao mesmo tempo não tem ninguém ali pra tirar essa bola. Sai na frente, vambora. Jogo de muitos gols, 11 afirmando. É isso, cara. O narrador tem que poupar a voz, hein? Prepara, tá em dia. Sai na frente a equipe catarinense das Leoas da Serra. Está em Cascavel representando o Paraná. Lembrando que quem vencer a Supercopa vai para a Libertadores, que acontece em julho na Bolívia. Tem uma história na Bolívia jogando por lá, trabalhando, Otávio Bocão? Joguei lá, eu joguei contra. Eu fiquei no hotel Los Tarribos, que eu jogava pela Brad de São Caetano. Fui jogar contra um time, um torneio, Copa Simal da Bolívia em Santa Cruz de la Sierra. Foi legal lá?
Fomos campeões. Ah, então foi legal. Foi bom, é, foi ótimo. O Doglão foi, arrebentou o nosso time, craque máximo aí. Eu tive uma ótima participação, também nunca mais me esqueço. Santa Cruz de la Sierra. Legal demais, cara. Bolívia vai sediar a Libertadores de Futsal de 21 a 28 de julho. Breno. Tá meio 7. Vamos só ver essa falta aí pra equipe do Stein Cascavel. A Michi já tá em quadra. Junto aqui com a Alice, ó, pra bater essa falta aí. Ficou pra Michi. Jogada ensaiada. Alice! Travada na marcação, que vibra. Aí, ó, fechou a porta pra ela, Mai. Pegou bastante a camisa 21 da equipe das Leoas da Serra. Você ligado comigo, Breno Monsef. Muito prazer, cara. Tô nessa com o Otávio Bocão. Com o Lucas Mendonça. Fala aí, Lucas. Breno. Aproveitando que você deu a brecha aí pra mim, eu destaco o reforço da equipe das Leoas, que tá na meta ali. Não sei se o Bocão vai lembrar dela. A Jennifer defendeu a equipe do New York, Equador, na Copa Mundo do Futsal. Ela esteve aqui na Taça Brasil em Campo Grande. Todos os eventos em Campo Grande. Vamos ver só esse ataque. Vamos ver a foguetinha aí, ó. Bom detalhe. Vamos falar da Jenny já, goleira. Goleirona da equipe das Leoas da Serra. Foguetinho brigou. Tentou a recuperação, Duda. Vai voltar com o domínio da equipe das Leoas. Aí a Foguetinho. 18 minutos, é só o início do jogo. Tentou avançar aqui a Laura. Lembra dela, Bocão? Da Gene, goleira da equipe das Leoas? Lembro perfeitamente. Um dos grandes destaques da Copa Mundo. E aí que eu falo, aproveitar a oportunidade de estar numa competição importante para ser contratada por uma grande equipe. Isso aí faz parte do processo natural de desenvolvimento do atleta. Sai pro jogo aí a Camila. Acabou que a Rúbia conseguiu interceptar. Autora do gol. Por enquanto, 1-0 para as Leoas. Saiu mal aí a goleira Gênia. A bola vem para a lateral. Já cobrado pela Camila. Já o detalhe aí do Lucas. Bola para a equipe do Stein Cascavel. 17,5 para o fim. É só o início. Você que está aqui curtindo o jogo junto com a gente, eu sempre falo isso. Você está ligado na CBFS TV? Botou aí na sua televisona da sala. Televisona, né? Hoje as televisões são gigantes, né? Botou aí na sua TV de 55 polegadas, 60 polegadas. Pra curtir o nosso futebol, pra curtir na CBFS TV. Tamo junto, cara. A gente aqui troca ideia, você participa. Já, inclusive, vou dar uma olhada aqui no chat, tá? Pra saber como é que tá, rapaziada. Sai pro jogo aí a Bianca. Duda. Abre na triangulação. Não saiu legal, não. Boa recuperação feita ali pelo meio. Assim que o jogo der uma parada, eu chamo o Lucas pra trazer o detalhe aí pra gente. Segura o detalhe aí, Lucas. A Rúbia tentou na frente. Fala aí, Lucas. Dá tempo. Então, a Jenny, ela é uma jogadora que tá habituada já com o Campo Grande. Ela esteve aqui, estivemos trabalhando junto eu e o Bocão, ela no New York, Equador. Ela também defendeu a equipe do SK Boa Esperança na Taça Brasil de 2022 e ano passado jogou no time local aqui, que vai jogar amanhã, o time sediante, time da SERC, o CDB, tanto na Liga Feminina de Futsal. Então é uma jogadora rodada que tem a qualidade do passe, sai jogando, o Bocão conhece bem e agora tá aí reforçando, um grande reforço para a equipe das Leoas da Serra, viu, Breno? Bem observado, Lucas. Uma qualidade de passe muito boa, joga muito bem com os pés. É uma grande goleira, uma ótima observação e ilustrando ainda mais essa competição aí, como você bem disse. A gente tem um pouquinho mais de 3 minutos e meio de jogo, menos de 16,5 para o fim. Falta. Falta para a equipe do Stein Cascavel. Ainda há pouco tá bom, o Magnus venceu Londrina por 5-2. Aí a Jaque Nunes foi agarrada e a falta foi marcada. Deixa eu dar uma olhada aqui pro pessoal que tá com a gente. Muito obrigado, tá? Você que tá com a gente na CBFS TV, no YouTube, no canal oficial. Grande audiência nessa noite de quarta-feira. Por aqui, ó. O Doan Rezende em Jaraguá do Sul. Um dos solos sagrados do futsal. O Guilherme pedindo um abraço para os curitibanos SC, vizinho de Lages. Tá mandado, cara. Vamos só ver essa falta aí que eu mando mais abraço. Eu adoro mandar abraço, cara. Então, vamos só ver esse ataque aí. Já a gente vê. A abertura feita aqui embaixo.
Tentativa da Michi. Não deu certo não. Será que isso é contra-ataque? Vamos ver. Por enquanto as Leões na frente. 1-0. Gol da Rúbia. Laura. Teve que voltar essa bola. Essa é a Susan. Susan foi. Foi com ela. Estou perdendo o ângulo aqui, ó. Perdeu a oportunidade de dar um passe na diagonal no fundo. Aí jogou a bola, arrastou um pouco mais, aí perdeu o controle. E sabe o que eu tô sentindo falta aqui no chat? Do pessoal deixar o like, cara. A audiência tá legal, mas o número de likes não. Então eu quero like. Você que tá curtindo aí, é Miguel lá, like, pô. Deixa o like aí pra gente, cara. Rosinha, Nádia tá por aqui também. O Zap, a Tamires, Cauã Silva, Cláudia Hernandes, Flávio Cruz, Gleice, o Juan, Natália Silva mais uma vez. O Flávio Luiz, valeu pessoal. Tá deixando o like aí, hein? A Luzanira também. A Natália tá lá na Paraíba. Torcendo pelo Stein Cascavel. Vai deixando o like aí. A Rosinha elogiou a transmissão. Valeu, Rosinha. Tamo junto. Já já o detalhe do Lucas. Volta aí com a Bianca. Tentou triangular ali a Lelinha. Volta pra ela. Lelinha. Essa com a 5 é a Camilinha. Chamou pra dança. Lelinha arriscou. Cara a cara. Tentou aqui embaixo a Michi. No rebote tira. Pediram um toque no braço. Ela marcou penalidade? Vamos ver na repetição. Fiquei com a dúvida que foi a jogada no meio do bolo. Vamos ver de novo. Não. Só o lateral mesmo. Rapaz. Essa porta fechada aí foi providencial, porque a Lelinha ia marcar esse gol, cara. Bem posicionada, entrou na linha do chute. É porque a bola é difícil, na realidade acaba sendo difícil, porque como tem muita gente na frente, não dá pra você também usar o capricho, né, pra tentar bater de lado. Chuta pro gol, claro. E a bola é muito rápida, você não tem como pensar ali. Bate pro gol. Aí a garota entrou, a jogadora entrou na frente e tirou a bola. Vamos ver a situação aí da Laura. Teve que sair, né? Vai dar uma descansada, a Mai tá em quadra. Vai lá, Lucas. Então, só pra complementar, né? A gente tá falando da Jenny. Teve um jogo histórico, né? A equipe da Cerco CDB se classificou na última rodada na Liga. E um dos jogos marcantes, ela esteve jogando contra as Leôs. Um jogo que foi 4-3 para a Cerco CDB e ela foi uma peça importantíssima naquela vitória. Talvez tenha chamado a atenção da diretoria do Leôs, que olhou com olhares específicos para ela e foi contratada aí para defender as cores do Leôs da Serra. Ó, posse de bola tá tudo igual, 50% para cada lado. Um jogo bem equilibrado até aqui, Breno. Valeu, Lucas Mendonça, beira da quadra. No Guanandizão. Ó a Bianca aí, ó. Saiu pro jogo a Bianca. Abriu ali em cima curtinha essa bola. Volta aqui com a Camilinha. Michi. Jogadora de seleção. Luana. Tentou a Michi mais uma vez. Foi travada. Lateral para as Leoas. Já tem duas faltas. Você vê ali no placar, ó. Tá ali. Leoas da Serra. Abaixo. Duas faltas. Aqueles dois traços ali, ó. O time do Stein Cascavel, por enquanto, não fez falta, não. Aí a Camilinha. Vai repor um lateral. Tenta rápida, Michi. Bianca. 14,5 para o fim. Menos, né? Michi. Tentou. E aí falta. Terceira falta das Leões da Serra, hein? Tem que tomar cuidado com isso aí. Três faltas já com 14 ainda no relógio. É porque não pode transformar a sua vontade na marcação, né? Com ansiedade. Ali você acaba tomando uma decisão errada. E a gente percebe que essa marcação da Leões da Serra está muito boa. Espetacular essa marcação. Dificulta ainda mais o time do Stein, que é uma equipe de característica muito ofensiva, de trocas constantes e movimentações constantes. Lembra a cobrança, Michi. Vamos ver essa cobrança dela aí. Será que é ensaiada? Tentou no meio da área. Deu muito certo, não. Será que isso é contra-ataque? Também não saiu. Tentou a triangulação rápida, buscava Michi, mas a interceptação foi feita ali pela Gi.
É só a primeira rodada. Amanhã tem mais dois jogos. Amanhã tem Londrina e Femali. Depois tem Serc e Leoas da Serra. O Stein vai folgar e o Taboão Magnus também. Amanhã dois jogos. A partir das 5 da tarde, hora de Campo Grande. 6 da tarde, hora de Brasília. Ih, rapaz, acho que agora a iluminação, ó. Os refletores alguns ali apagaram. E aí vamos ter que esperar. Metade da luz do ginásio caiu. Vamos ter que aguardar aí agora o retorno da iluminação. E as treinadoras ganham uma parada técnica de graça, né? Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa é por você, é por todo o Brasil. Bom, a gente está vendo o Márcio e vamos tentar ouvir o Márcio Coelho. Ei. Vamos, cabeça boa, vamos. É, o treinador aproveitando o Márcio Coelho, né, para dar uma orientada na questão tática da equipe, né? O jogo paralisado aqui no ginásio Guanandizão, uma queda nos refletores, bem que você falou, metade, exatamente metade do ginásio Guanandizão teve a queda de luz, o jogo está paralisado neste momento aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Breno Ibocão. A gente vai ter que aguardar o retorno agora da iluminação para a sequência aí do jogo. Você viu lá a Isabelle Vollner, a Bebel, aproveitou também para ganhar aí essa parada técnica de graça, né? Isso aí acaba atrapalhando. Já passou por isso já, Bocão, de faltar luz no ginásio? Eu já trabalhando, né? Não jogando, porque eu não joguei futsal, só na base. Já passou por isso ou não? Você não lembra? Eu já passei, já. E dependendo do que tá acontecendo no jogo, né? Nesse caso aí, o Steyer vai voltar aí. Ó. Vai voltar. É. Tá apagando e tá acendendo lá. Mas voltou. Voltou 100%. Mas e aí? É porque na realidade você, dependendo do que tá te oferecendo o jogo, se eu tô no melhor momento do jogo, eu tenho um ímpeto para tentar empatar o jogo perdendo, isso é ruim para mim, entendeu? Então eu acho que tem que entender que pro Stein pode ter sido até bom para tirar um pouco, aliás, pro Leões da Serra, para tirar um pouco o ímpeto dessa movimentação constante que tá tendo o time do Stein. Bom, voltamos então. A parada não foi tão longa, não. Já passei por piores, cara. Olha a escapada aí da equipe das Leoas. A Mai já arriscou mais um chutaço. Chutaço aí da Mai, camisa 21 das Leoas da Serra. A equipe representando Santa Catarina. Aí a Bianca. Treze e meio pro fim. Camilinha. Aí a Lelinha. Solta aqui embaixo com a Luana. Perdeu a bola. Mai. Volta com a Jenny. Botou essa bola pra frente de goleira pra goleira. Bianca. Recomeça com calma. Michi. Tá jogando com a Luana. Boa recuperação das Leoas. Lembrando que também é só o início da temporada, tá? Futsal feminino que tem muita coisa pra acontecer esse ano. Em julho, a gente sempre lembra, tem a Libertadores de futsal feminino. Eita! Os dois lados reclamaram, né? A árbitra para o jogo para ter o atendimento. A Jenny ficou sentindo mais. Aí a Jenny, ó. Vamos ver de novo na repetição. A Bianca botou essa bola lá para frente. Lance de jogo para mim, mas fica a dor, né? A dor... Não tem jeito. Poderia ter sido pior, né? Porque a Jennifer poderia ter até cometido pênalti. Porque a jogadora adversária está de costas e ela erra o tempo de bola. E poderia, de uma certa forma, até tirar a jogadora da jogada para bater o pênalti. Menos de 13 minutos. Por enquanto, a vitória das Leoas. Gol foi da Rúbia. Por enquanto, 1-0. Aí a Michi. Queria a bola, Camilinha, recebe. Deixou a bola passar, né? Pra Michi. Tentou escapar, a marcação da Susan. Saiu com bola e tudo. A equipe das Leoas
volta à quadra amanhã contra o Cerque, o time da casa. 8 horas da noite, hora de Brasília, 7 da noite, hora de Campo Grande. Já o Stein Cascavel volta na sexta-feira, também no mesmo horário, para enfrentar a equipe do Cerque. Por isso que vencer hoje é fundamental, né? Camilinha! Vibra! Essa interceptação é como um gol. Essa interceptação, ela mostra o que é a marcação agora, nesse momento do jogo, desses 12 primeiros minutos aí, de um time vibrante, que é o time do Leões da Serra. Vamos ver esse ataque aí no Stein Cascavel. Quase cede o escanteio de graça ali. Será que isso é contra-ataque? Saiu não, boa interceptação, Michi. Ganhou Michi! E a defesa da Jenny! Defesaça da Jenny. Para botar para escanteio. Já cobrado, deixou a bola passar. Não saiu legal não, a jogada iniciada não saiu legal. Domínio da Laura. Acaba ganhando o lateral aí. É a Supercopa Caixa Feminina, lembrando. Esse é o grupo A da competição, que também tem o Cerque do Mato Grosso do Sul, time da casa. As três equipes que representam esse grupo A, formam esse grupo A da Supercopa Caixa. Mais uma grande parceria, mais uma grande competição. Vem com a bola aqui, Alice. Tenta girar, consegue. Alice, pra lá, pra cá. Mais uma defesa aí da Jenny. Segurou bem a goleira da equipe das Leoas. Aí tem que dar o joinha, né? Vem o joinha. Agradece o lançamento. Mas a finalização não foi legal. Você tem que marcar. E quando o time adversário, nesse caso o Stein, não consegue terminar essa bola, terminar o ataque, se a bola termina na mão da Jennifer, você tem que sair disparada para escape. Ou seja, está se desgastando bastante o time do Leões da Serra, justamente por conta da movimentação constante, como eu já falei anteriormente. Imprimindo um ritmo muito forte o time do Stein, querendo a busca do empate. Você tem que estar em concentração máxima. Vamos passar já da metade do primeiro tempo. É o Guarandizão no Mato Grosso do Sul, Campo Grande recebendo a sexta edição da Supercopa Caixa. Competição que já virou tradicional no futsal feminino brasileiro. Camila. Aí a 11 da equipe do Stein Cascavel tem o domínio. Fala, Lucas. Não, só pra gente citar aqui, né, que é sempre bom a gente lembrar como que as equipes se classificaram, né? A Stein é campeão da Liga, por isso está na competição, e a equipe do Leões da Serra foi vice-campeão da Taça Brasil, tá bom? Show de bola! As equipes mais vitoriosas formando aí a Supercopa. Foi assim no masculino, também está sendo assim no feminino. A gente acompanhou aqui também, narrou os jogos do masculino, foi uma grande competição, praticamente nesse mesmo formato. Só não digo que é igual, porque no masculino teve uma folga no sábado, né? Não teve jogo no sábado, mas aqui vai direto. A folga é para as equipes no meio da fase de classificação apenas. Mas também valeu vaga na Libertadores. Vamos lá, né? O formato é igual. Vamos colocar assim. Menos de 10 minutos. Tenta a recuperação a equipe do Stein Cascavel, porque tomou 1-0. O gol foi da Rúbia logo no início do jogo. O jogo começou praticamente com as Leoas vencendo por 1-0. Eu queria saber do Lucas se naquele apagão houve um pedido de tempo anteriormente, né? Anteriormente que eu falo, no momento do apagão, porque o Márcio estava conversando com as suas jogadoras, que eu acho que alguém vai parar já aí. Eu acho que não, ganharam de graça apenas, né? Aquele período ali, né? Vamos saber já do Lucas se teve o tempo oficialmente ali. Alice ganha o lateral para a equipe do Stein Cascavel. Camila. Essa é a Jaque Nunes. Tenta o time do Stein Cascavel, ganha mais um lateral. Mais uma vez. Beleza, valeu, Lucas. Então, aquilo foi o tempo grátis mesmo, né? Que os treinadores ganharam ali.
a iluminação apagando é uma coisa atípica. Então, a arbitragem acaba deixando ali os jogadores, as jogadoras conversarem com os treinadores, no caso, né? E com esse ritmo aí, já para, principalmente o Márcio, né? Para ajustar algum tipo de posicionamento das suas jogadoras, ó. A Bebel ali que não para de falar em momento algum, ela anda de um lado pro outro. Ela joga junto com o time. É, pois é, ela vibra. É porque agora com a imagem aberta, quando tá no ataque do Stein Cascavel, a gente vai conseguir ver melhor. Ela aí, de preto aí, ó. Viu? Ela ajeita a calça e vai pra lá, vem pra cá. Olha lá, aponta o dedo. Treinadora da equipe das Leões da Serra. Jogadora adora esse tipo de comportamento no banco. Eu acho sensacional. Aí a Bianca. São os vários perfis de treinadores que a gente gosta de identificar, de comentar nas competições. Chutaço, hein? Estamos juntos! Supercopa Caixa Feminina de Futsal. CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Oito minutos para o fim. É, ali se ia bater rápido aí o lateral, mas a marcação ficou em cima. Justamente para evitar, né? A defesa estava aberta da equipe das Leoas. E conseguiram segurar as faltas, né? Depois de três faltas, tava vindo que tava ficando perigosa a situação por ali. Alice, tentou na frente, passa no céu legal. Não, explodiu na Duda. Quase que se complica ali por trás a Jennifer. Vem a Zang. Ganhou o lateral para as Leoas. Vencendo por 1-0. Resultado que é importante. É um campeonato de tiro curto que é tudo praticamente mata-mata. Perdeu, praticamente está fora. A não ser que algo de muito atípico aconteça. E aí tem a questão de saldo. Então, assim, a classificação é muito apertada nesse formato de competição. Por isso que o negócio é vencer. Menos de 8 minutos. Eu sou Breno Monsef, junto com o Otávio Bocão, com o Lucas Mendonça. Nossa equipe. Ó, pediram um recuo aí, não foi não, né? Foi no reflexo ali. Nossa equipe em Campo Grande também, o Lucas por lá, à beira da quadra, trazendo para você toda a emoção, a informação, os bastidores. É legal demais estar junto com você em mais uma competição aqui na CBFS TV e no nosso futebol. Lembrando que no segundo tempo a gente vai escolher juntos, tá? A melhor em campo, melhor em quadra no caso, que vai ser a craque caixa. Tem o troféu e tudo, é legal, cara. Quem vai levar o troféu de craque caixa, hein? Você vai ajudar a escolher. Daqui a pouco eu explico de novo. Como é que você vai fazer para escolher? Jaque. O time do Stai rodando a bola já no ataque. Na quadra ofensiva. Aí Alice. Tentou passar pela marcação, não conseguiu. Boa recuperação de bola. Breno. Fala, Lucas. Não, só para avisar que a Laura, agora há pouco, precisou ser atendida pela equipe médica, jogadora da Leões da Serra, devido ao calor. Neste momento, 28 graus em Campo Grande, uma sensação térmica de 31, só que aqui dentro do ginásio parece que está no mínimo uns 35, viu? A jogadora das Leões, né, o clima mais frio, né, Stein já veio aqui várias vezes, né, já foi campeã, inclusive, duas vezes no ginásio Guananizão. Vamos ver esse ataque. Olha essa escapada aí da Alice. Então a Laura, valeu Lucas, a Laura sendo atendida por conta do calor, cara. Camisa 11 da equipe das Leões da Serra. E é sempre algo pra gente ficar de olho também, né? E acho que o time que está sendo exigido nesse momento é Leões da Serra. Eu acho que a Isabela podia parar daqui a pouco. Como é que você vai até, de uma certa forma, dar possibilidade de dois tempos, né? Pro treinador adversário para arrumar a sua equipe. Exatamente. Aí na cobrança, Michi. Capa de jogo na aproximação da Camilinha. É o primeiro tempo na transmissão da CBFS TV e do nosso futebol. Camilinha. Tentou escapar. É, cedeu o lateral. O time das Leões acabou cedendo o lateral para o Stein Cascavel. Lateral cobrado curtinho. Abertura para Alice, jogada rápida. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa.
Caixa. É por você. É por todo o Brasil. Por enquanto, gol da Rúbia. Gol único dessa noite. Na verdade, não da noite, né? Desse jogo. Jogo anterior, Taboão Magros fez 5-2 no Londrina. Grande jogo também que acompanhamos por aqui. Tá na cobrança, Luana. A Michi já soltou. Luana. Mais uma vez, Luana. Aí a vibração da camisa 4 da equipe do Stein Cascavel. E aí a Jenny que foi buscar a bola. Vamos ver de novo. Aí o Luano. Arriscou aquele chutaço. A gente viu a Camilinha desesperada querendo a bola na área. É o Guarandizão completando 40 anos. Nos grandes ginásios, mais de 6.100 é a capacidade para torcedores no Guarandizão, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Recebendo mais uma edição da Supercopa Caixa de Futsal Feminino. Aí a Lude. Já enquadra a camisa 29 da equipe das Leoas. Mais uma recuperação de bola arriscada. Ih, rapaz. Tem que buscar. Ali a chuteira foi a Gi. Amarrou rapidinho aí. Pronto, isso. Deixa firme, vai pro jogo. Já bota em jogo aí a Bianca. Michi. Luana. Vamos entrar nos 5 minutos finais. Simone. Mais uma bola aberta rápida para Michi. Ih, rapaz. Apagou de novo. Com 5 minutos cravados aí no relógio, apagou de novo. E aí você falou do tempo técnico, mais uma vez os treinadores ganham um tempo técnico de graça, né? Tanto o Márcio Coelho pelo lado do Stein Cascavel, tanto a Isabelle Volner, a Bebel pelo lado da Juliana. Voltou já a luz, mas eles ganham aí um tempo grátis, né? Mesmo que rapidinho, né, o Bocão? É, mesmo que seja rapidinho, não há necessidade de parar, não sendo uma jogada de bola parada, né, que eu falo sempre que é importante. Bola parada ganha jogo e para você tentar definir aí uma situação de gol. Bom, já voltou. Michi já repôs. Camilinha. Menos de 5 minutos pro fim. Primeiro tempo de jogo. Michi soltou essa bola rápida. E aí eu escanteio para a equipe do Stein Cascavel. Quem pediu tempo? Provavelmente o Márcio, né? Pra combinar essa jogada aí de escanteio. Exatamente. Ele já não precisa gastar. Ele vai gastar pra uma jogada ensaiada de ofensiva, né? Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol. Proteção. Nós estamos aqui com essa menina aqui. Copa Caixa. Quando chegar até aqui arrastando, a gente tem que ter um... Tomaram de... Como elas estão no tempo só, ou contramão, ou Schumacher, é um caminho bom para nós, tá? Um caminho bom. Se entrar aqui, a oposta segue atacando o espaço. É um caminho bom também. Então, cabeça boa, ataca com inteligência. Pediu tempo para a bola parada, tá? Vamos fazer a um curta com a Simone. Vem, Michi. É, troca a Jaque com a Camilinha. Jaque faz dentro da área e vai pro segundo pau. Ajusta o corpo, Simone. Moçada, presta atenção. Se elas... Tá bem passivo aqui. Se elas agredirem, pode ser que, já que ataca o centro e depois vai pro segundo pau. Pode ser que a bola entre direto lá, tá? Mas prioridade, só pra tirar aqui, direciona no gol. Se não for no gol direto, vai bater na Jaque, vamos fazer, tá bom? Quando voltar pro jogo, concentra na defesa. A gente só precisa acertar o gol, tá? Não tenta fazer de qualquer jeito. Joga equilibrado, vamos. Tá aí o Márcio Coelho aproveitando exatamente, aliás o Bocão cantou a pedra, né? Pediu o tempo exatamente na bola parada, aproveitando o tiro de canto aqui pelo lado esquerdo para trabalhar essa jogada aí da equipe da Stein, que tá pedindo calma nesse último toque para finalizar no gol. Tem que ter calma para pegar essa segunda bola e arriscar. Com você, Bocão e Breno.
Eu falo, Lucas. O Bocão entende pouquinho só, né? Falou que não deu certo aí a jogada e a defesa das Leões vibrou aí. O Bocão entende só um pouquinho só desse negócio de futsal. Mais uma chegada aí da Simone. Quer falar algo em sua defesa, Otávio Bocão? Já que você foi caluniado, não é? Eu acho que ele deu uma ilustrada no que ele queria passar e depois parou justamente para fazer a jogada ensaiada. Mas ele pede para não se desequilibrar, que é o mais importante, né? A Bianca deu passo na frente. Tô brincando, tá, Bocão? Você entende é muito. É a Bianca, junto com a Luana. Eu falo, narrar o jogo assim é fácil. Se eu tiver dúvida, é só jogar pro comentarista. Bianca, arriscou o chute, hein? Arriscou o chute a Bianca. É a goleira da equipe do Stein Cascavel. E essa é a Gene, outra goleiraça também. Já falamos dela, falamos também da Bianca, duas grandes goleiras, dois bons duelos, né? A gente já falou do duelo de treinadores, né? O Márcio e a Isabelle. A Bebel e também tem um bom duelo de goleiras aí, a Gene e a Bianca. Sai pro jogo aí a Luana. Tem aqui embaixo a opção da Camilinha, preferiu lá em cima. Menos de 4 minutos. Michi. Preferiu voltar, Luana. Triangulação, Luana pra Michi. Tentou chutar, não teve ângulo. E aí, rolou pra quem, Michi? Foi esperta demais aí a Mari, porque ganhou o lateral. Já botou curtinha pra trás. Da Mai pra Jenny, que despacha essa bola pra frente. Com 3 minutos pro fim. Primeiro tempo de jogo. No Guarandizão, em Campo Grande. Disparou na frente, defende Bianca. A Mai apareceu lá na área. De novo, ó. Fez fila a Mai. E aí a Bianca defendeu na ponta do dedo. A gente percebe o nível das duas equipes, que é impressionante a qualidade de passe, a qualidade de recomposição, de movimentação. É incrível. E o jogo de um contra um, né? Esse confronto de um contra um de algumas jogadoras aí mostra o nível que é o futsal feminino hoje. Camila. Eu sempre falo, a gente discute tanto a questão do calendário do masculino, né? Obviamente, o masculino tem mais tempo, tem historicamente mais estrutura. E assim, a gente vê uma transformação das duas categorias, do masculino e do feminino. E elas estão caminhando juntas. Isso é legal demais, essas duas transformações. E a gente está vendo uma mudança, o calendário cada vez mais recheado, com mais competições, as equipes com mais estrutura. Cara, o que falar da estrutura do Stein Cascavel, do Leões da Serra? É, aí a gente olha, por exemplo, outras equipes. Vamos só ver esse ataque aí. Boa triangulação da equipe do Stein Cascavel. E boa roubada também. Vê se é contra-ataque, não saiu não. O Londrina, por exemplo, que é um clube também com futebol de campo e também investindo na formação de jogadoras. Camilinha, boa defesa aí da Gene. Então é uma transformação geral que a gente está vendo. É muito legal de ver. E um jogo desse só reflete o nível que está essa transformação, né? Exatamente, isso chama-se capacidade de planejamento de vindo das equipes, evidentemente, das suas estruturas, da Confederação Atati, presidente, que faz um trabalho de excelência também. Eu fico muito, muito, muito honrado de fazer parte dessas transmissões, justamente, que enaltece, né, o futsal de uma forma geral. A gente não só enalteceu o trabalho do masculino, mais do feminino nesse processo de desenvolvimento. Exatamente. E você também faz parte dessa história, você que está junto com a gente aqui na CBFS TV, você que está vendo no nosso futebol, cara. Muito obrigado aí pela moral, pela audiência. É muito legal estar junto com você. Bola para a equipe do Stein Cascavel. Vamos entrar nos 2 minutos finais. Aí a Bianca. A Bianca avançou. Boa triangulação, hein? Camilinha. Corte legal da Camilinha. E foi desarmada mais uma vez, né? Isso é reflexo da treinadora. Porque a treinadora vibra tanto que as jogadoras em quadra também vibram. A cada roubada de bola, a cada passe certo. Olha lá. Aí a Bebel puxa a jogadora pra lá. Vem cá, vamos conversar. Vamos tentar ouvir a Bebel agora? Com menos de 2 minutos pro fim.
O Márcio deu uma orientação mais serena, né? Vamos ver como é que vai ser a orientação aí da Isabelle Volner, a técnica da equipe das Leões da Serra. Vamos ver. Olha aqui pra mim, olha pra mim. A gente tem que ser mais organizada na defesa, mais, tá? A gente não tá subindo tanto, a gente tá descendo um pouco. Só que o que tá acontecendo? Elas estão levando pra uma ala, pra ala, elas levam pra ala. Eu não posso cair no trabalho de perna dela, de breque. A Camilinha pegou, atravessou essa bola aqui agora da Bianca, ó. O que eu tenho que fazer? Lá? Joga ela pro corredor, entendeu? Não pode deixar ela atravessar essa bola quando a Bianca entrar, certo? E outra, equilibrou a Bianca ali, colocou ela, a gente fica no normal, no losango. A bola pro lado, lembra, losango quadrado. A bola pro meio, volta normal. E deixa passar o tempo. Hein, olha aqui pra mim, a gente fez 19 minutos, 18 minutos bem pra caramba. Falta 1 minuto e 50 pra acabar o primeiro tempo. Eu preciso que as quatro que estão marcando, é muita concentração, muita. Bianca passou, vai ser losango agora então? Não, ainda não. É só se elas passam e tem êxito. Olha aqui, outra coisa, pra sair da pressão ali agora. A gente vai fazer aquela. Aqui, ó. Aquela lá. A bola entrou aqui, tocou aqui. A Gi, pro lado daqui, ó. Gi, não, as quatro que tiver lá. Faz a linha lá na frente. Vai, vai, Susan, lá. Entrar na área. Você não, Gi. Tá aí a Bebel elogiando, né, a performance da equipe das Leões da Serra, dizendo aí a concentração, ficar ligado nessa bola, nessa segunda bola da Stein, marcar certinho para evitar aí o gol nesse finalzinho do primeiro tempo. Bocão e Breno. É, ela deu a famosa bronca positiva, né? Porque ela cobrou, mas elogiando a atuação, que realmente tá boa na marcação, né? Mas olha, manter a concentração, Camilinha! E aí teve que afastar lá de trás, como deu ali no corte a equipe das Leões da Serra. Camilinha, mais uma vez, tá cara a cara Camilinha, acabou perdendo aí. Foi a bronca positiva que deu a Bebel nessa parada técnica, né? É sempre aquela crítica construtiva que ela fala, talvez, no linguajar, que talvez muitos não saibam, né? Quando se fala break, da perna boa, enfim, ela quer a desvantagem, ela quer tirar a desvantagem numérica, né, que ela possa ter, jogando a jogadora para ala, no que ele fala que é o corredor, para igualar, não atravessar essa bola, senão não dá tempo para se desfazer da desvantagem numérica caso essa bola atravesse quando tem goleira linha. Isso foi muito pontual em acertar posicionamento e mostra força coletiva. Vem a chegada da equipe do Stein Cascavel, Diene! A Amandinha já entrou fazendo um salseiro aqui por baixo, Vivi Lopes. Rapaz, a Diene salvou mais uma. A goleira das Leões da Serra fez uma grande defesa. Vamos entrar no minuto final, primeiro tempo de jogo. No Guarandizão, ginásio Guarandizão, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Aí a Amandinha, boa travada. Não tem que esperar mais uma, hein? É bom que tá acendendo rápido. Deixa eu falar para complementar que mostra uma força coletiva defensiva desse time aí. Alguns erros de comunicação que ela pede, que é o tipo de concentração. Mas a tomada de decisão aqui, o erro da abordagem foi errou o tempo de bola, mas mesmo assim o time da Leões da Serra se destacou muito, principalmente pela sua força defensiva, né, que foi preponderante para essa vitória aí, pelo menos por enquanto. É como você falou, pelo menos está voltando rápido aí a iluminação. Breno, a gente não espera muito, né? Vamos só ver esse lance aí, com menos de 55 segundos agora, para o fim da primeira etapa. Por enquanto, o gol da Rúbia. As Leões vencendo por 1-0. Tentou bater rapidinho o time do Stein Cascavel. Pedi aqui a Amandinha, bola para ela, Amandinha. Contra a marcação, Amandinha. Tentou ali a Duda. Conseguiu a triangulação na frente. Bola passou. Fala aí, Lucas. Querem falar com alguma jogadora nesse intervalo? Fica à vontade aí, mas se não tiver mais ninguém, chama a Rúbia, né? Que foi a autora do gol por enquanto. Pode ficar à vontade aí na escolha do jogador e das jogadoras, o Lucas. Quem você conseguir pegar por aí. Vamos só ver esse contra-ataque aí do Stein Cascavel. Camila. Tentou avançar Camila, o passe foi bom! E a finalização agora, Jane! E olha o banco vibrando lá, ó! O banco se levantou todo! Aí tem que tomar bronca da árbitra auxiliar quando toca a buzina.
1-0, vitória parcial das Leoas da Serra, gol da Rúbia. Intervalo de jogo. Vamos ver de novo esse lance. Na pressão, olha, Jenny. Ela cresceu pra cima. Grande defesa, garantindo por enquanto essa vitória parcial das Leoas por 1-0. Primeiro tempo bom, hein? Fala mesmo com as pausas aí, o tempo passou rápido pra mim. Vamos ver se o Lucas já se posiciona aí por baixo pra trazer a palavra de alguém pra gente. Por enquanto nessa vitória parcial, você curtindo, participando, vai deixando sua mensagem aí, cara. Na CBFS TV, no YouTube. E também muito obrigado pra você que tá curtindo na sua televisão, aí na sua sala, no seu trabalho, no nosso futebol. O nosso futebol que já caiu nas graças da galera. Tem o NBB, tem a cobertura total. Não, olha pra cá. Que o nosso futebol faz da Copa do Nordeste. Cara, que cobertura da Copa do Nordeste, hein? Breno. Os estaduais. O nosso futebol tá bem demais. Lucas! Estamos aqui com a Rúbia, autora do gol da equipe das Leoas. Olha, deu pra ver ali o elogio, né? Aquela bronca positiva da treinadora, né? Falando que vocês estão marcando muito bem. É um time muito difícil de enfrentar, a equipe da Stai, muito bem treinada. Mas vocês lideram bem no primeiro tempo. O que fazer pra manter esse resultado ou até ampliar aí na segunda etapa? Muito boa noite. Boa noite. Acho que agora, pra gente conseguir manter esse segundo tempo bem, é entrar como a gente entrou no primeiro tempo. Sabendo da equipe adversária, conhecendo a equipe adversária, eu acho que os nossos maiores pontos fortes hoje foi a vontade, foi mostrar a nossa cara, que hoje o Leoz é um time totalmente renovado, então acredito que a gente está mostrando de novo a nossa identidade, a cara das Leoas da Serra, e é isso que a gente mostrou no primeiro tempo, espero que a gente consiga continuar o segundo tempo da mesma forma e manter. 1-0 não é nada contra o Stein, né, a gente sabe, mas a gente vai continuar se propondo a marcar muito bem e quando tiver a oportunidade de fazer o gol. Você é uma das pilares da equipe, né? Já está há muito tempo ali. Você acaba conduzindo essas meninas que chegam novas. Tem um reforço da Jennifer, que tem boa qualidade de passe. Como que está essa reformulação, essa preparação, na sua visão aí desse grupo novo que está se reformulando da equipe das Leoas? Está muito legal. A nova equipe que a Bebel montou para a gente esse ano, uma equipe nova, uma média de 24 anos. É muito bom o time. Essa é a minha sétima temporada com as Leoas da Serra. De uma forma diferente, um time totalmente diferente, um time novo. Aqui tem várias que nunca jogaram a Supercopa, então, assim, para todas é uma novidade. Por isso a gente se preparou tanto pro primeiro jogo já, porque é estreia de uma competição tão grande quanto essa, né, que dá vaga para Libertadores. É, tem uma ansiedade a mais, claro, e pelo time ser um time novo, a gente se preparou muito mentalmente, à distância, com as meninas que estão à distância, com as meninas que estão presenciais. Então agradeço também elas que estavam do nosso lado, Pedro, Mari, Mai, que ajudaram a gente nessa pré-temporada aí pra gente estar hoje aqui entregando o máximo. Tá certo, boa sorte no segundo tempo. Obrigada, muito obrigada, boa noite. Aí com a palavra a grande capitã Rúbia, 7 temporadas, é uma história defendendo a camisa pesada da Leoas da Serra com vocês, Breno e Bocão. Valeu, Lucas, a gente vê, né, a Rúbia assume esse protagonismo, fala bem demais. E fala em nome também, né, das companheiras. Bom, vamos fazer uma rápida pausa. Beber aquela aguinha, já já a gente volta com os melhores momentos, com o bate-papo nesse intervalo. Vamos trocar ideia. Por enquanto, a vitória vai sendo das Leoas por 1-0, gol da Rúbia em cima do Stai Cascavel. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol, jogando junto na Supercopa Caixa. Uma marca brasileira. Uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil. Os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. Na Caixa vem muitas vantagens, facilidades. Traga sua conta, abra um sorriso que tem. Tem na Caixa vem financiamento, investimento. Tem cartão com benefício, só vem. Tem na Caixa vem crédito fácil, tem muito prazo e condições diferenciadas. Vem, vem.
da Caixa vem. Modernidade no atendimento é digital. Na palma da mão aqui tem. Tem na Caixa vem. Tem modernidade, mas também tem tradição. Tem facilidade para trazer sua conta. E tem muitas vantagens para quem já tá por aqui. Pois é, tudo que você precisa tem na Caixa. Vem! Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Juntos na CBFS TV e no nosso futebol intervalo de jogo. Por enquanto, vitória parcial das Leões da Serra por 1-0. Gol da Rúbia. Eu vou te falar, hein, Otávio Bocão. Se a gente esperava um gol, um jogo de muitos gols, tivemos um golzinho, cara. Mas o jogo foi bom, alto nível. Né? O jogo passou até rápido, até brinquei, mesmo com as pausas. Pra mim, passou bem rápido. A gente tá vendo alguns lances. Mas tivemos só um golzinho, Otávio Bocão. Eu ainda falei, ouso afirmar que será um jogo de muitos gols. Aí a gente tá vendo a Bianca, que ela solta essa bola, mas ela foi uma fatalidade, porque ela estica e pelo reflexo ela faz isso. E ninguém chega ali pra... Não percebe a Rúbia chegando pra vir de frente, pra bater pro gol e fazer o primeiro gol, logo no início do jogo. E aí nós vimos uma imposição, uma postura, né, de imposição aí do time do Stai, que não conseguiu furar esse bloqueio dessa força defensiva do Leões da Serra, que ainda teve até algumas chances, mas se limitou, evidentemente. Não que tenha aberto mão de marcar, de atacar, mas não abriu mão de marcar em nenhum momento. O problema é que o time do Stein é um time bastante ofensivo, de trocas constantes, de movimentações, e a gente consegue ver aí uma defesa ainda mais fortalecida. Claro que com algumas chances, e quando passa por essa defesa bem consistente, tem a Jennifer para tirar ali. Então a gente percebe que existem alguns ajustes que o Márcio vai fazer aí para tentar furar esse bloqueio. Não sei se com vantagem numérica ou não. Vamos aguardar o segundo tempo para a gente trazer aí tudo para você. Bom, vou fazer mais uma rápida pausa, na volta a gente vai para o segundo tempo de, por enquanto, 1 para as Leões da Serra, 0 para o Stein Cascavel. Estamos juntos na CBFS TV e no nosso futebol. Juntos na Supercopa Caixa. Uma marca brasileira. Uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil. Os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. Vem na Caixa, vem! Muitas vantagens, facilidades, traga sua conta, abra um sorriso que tem. Tem na Caixa, vem! Financiamento, investimento, tem cartão com benefício, só vem! Tem na Caixa, vem! Crédito fácil, tem muito prazo e condições diferenciadas, vem, vem! Tem na Caixa, vem! Modernidade no atendimento, é digital, na palma da mão aqui tem! Na Caixa vem. Tem modernidade, mas também tem tradição. Tem facilidade para trazer sua conta. E tem muitas vantagens
para quem já tá por aqui. Pois é, tudo que você precisa tem na Caixa. Vem! Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Estamos juntos na CBFS TV e no nosso futebol intervalo de jogo no ginásio Guanandizão em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Por enquanto, vitória parcial das Leoas da Serra por 1-0 em cima do Stein Cascavel, gol da Rúbia. E você curtindo comigo, Breno Monsef, junto com Otávio Bocão nos comentários e com as reportagens do Lucas Mendonça. A gente está vendo aí a movimentação nesse intervalo de jogo já já. As equipes voltando para a segunda etapa. Temos também as estatísticas para mostrar para você, para a gente debater. O Bocão comentava antes do intervalo sobre a atuação das duas equipes. A gente vai ver agora nos números. Finalizações, praticamente o dobro aí do Stein Cascavel, 16-9. Agora as Leões desarmaram mais, ó, 19-13. Escanteios, praticamente a mesma coisa, dribles também, contra-ataque também. Mas o que impressiona é o número de finalizações do Stein Cascavel, 16-9. Quase o dobro, cara. E se você tem mais de finalizações, né, você consequentemente você fura um bloqueio, mas também tem lá os desarmes, né? Os desarmes do Leões da Serra foram 19. Quer dizer, mostra um jogo consistente maior do time do Stein. Aí, 4 chutes, olha lá. Chutes defendidos iguais, né? As goleiras, como a gente falou, né? A igualdade entre elas, o nível é alto. Finalizações certas, 5-2. E agora para fora também erraram mais aí as jogadoras do Stein Cascavel. Bom, então nos números um equilíbrio. Tirando aquele que a gente falou das finalizações, né? Um certo equilíbrio nos números. O que reflete e ilustra o que você falava antes do intervalo, o Bocão. Que, de fato, né? A gente esperava até um jogo de muitos gols, mas que as equipes acabaram ali se esbarrando, né? Elas meio que se anularam muitas vezes nessas roubadas, aí o jogo truncado, mas o nível foi alto. Só que faltou chegar mais na finalização, acho que faltou aquele capricho a mais. Também tem a estreia, nervosismo, com um adversário que podemos ter uma semifinal ou uma final entre essas duas equipes, no caso, né? Sem dúvida nenhuma. E aí a gente eleva o nível para falar sobre parte técnica de jogadoras e principalmente dos treinadores que são super estratégicos, que acabam dificultando e equilibrando, fazendo praticamente o mesmo jogo. E você tem o material humano para você, ó. Você é melhor aqui. Para quê? Para defender. Nesse caso, a Rúbia foi até muito sucinta nisso. Ela quis passar essa informação para a gente de que, ó, a gente sabe da capacidade que tem, né, o time do Stein, então nós temos que nos preocuparmos em defender para depois, quem sabe, num erro do adversário, num contra-ataque, fazer o gol. Então temos mais um tempo aí, né? E agora eu acho que a possibilidade do Stein ainda ser incisivo nos seus fundamentos principais, que é a ofensividade, pode gerar um desconforto. E aí o Stein, o Leões da Serra, vai ter que saber sofrer e aproveitar talvez a oportunidade de contra-ataque. Já entram descansados, já deu uma descansada. Enfim, dois treinadores muito estratégicos, com potenciais absurdos de entendimento e leitura do jogo do futsal. É isso. Vamos vendo aí a Foguetinho, camisa 9. A gente vai começar a segunda etapa. Daqui a pouco a gente vai fazer contato com o Lucas também. Talvez tivemos algum detalhe para a gente chamar. Começa a segunda etapa. Eu sou o Breno Monsef, estou nessa com o Otávio Bocão, com o Lucas Mendonça. Segundo tempo já rolando no Guarandizão, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Primeira posse de bola aqui embaixo com a Laura. A Laura que já voltou, né? A gente tinha trazido o detalhe que ela
Tava até sentindo a questão do calor, que tá forte em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, mas já tá de volta a camisa 11 da equipe das Leões. Recomeça aí por trás. As Leões que abriram o placar por 1-0, tentou no ataque aí a Foguetinho. O gol foi da Rubem no início do primeiro tempo. Segue no ataque a equipe das Leoas, querendo esse gol. Lembrando, a Supercopa Caixa começando hoje, indo até o próximo domingo. Hoje, amanhã e sexta-feira, a fase de classificação. E no sábado, as semifinais. E no domingo, a grande decisão. Praticamente como foi no masculino, né? Fase de classificação, nesse sprint, um jogo atrás do outro. Faz parte, competição tiro curto, é legal demais. Tem o fator do desgaste, tem que olhar para o adversário, tem que fazer saldo. A estratégia vai sendo aprimorada aí. É claro, o importante é vencer, né? Olha a Laura, tentou escapar, não conseguiu passar pela marcação da Simone. Mais cedo o Taboão venceu o Londrina por 5-2 na abertura do grupo B. B de bola. Mais uma bola aqui da Laura. Conseguiu a abertura para a Rúbia. Lembrando que nesse segundo tempo a gente vai escolher a craque caixa. Quem vai ser escolhida melhor em quadra? Vamos saber isso ao longo do segundo tempo. Vou explicar para vocês. Vou explicar para vocês ao longo do jogo aí. Aí a Luana. Voltou lá com a Michi. A Luana pediu, mas não recebeu não, porque o passe não foi legal. Recuperação aí da Foguetinho. 18 minutos e meio para acabar o jogo. Nós vamos oferecer para você, digamos assim, uma lista tríplice. Vamos falar de três nomes. Esses três nomes vão ser colocados em votação no YouTube da CBFS TV. Para quê? Para escolher e ganhar um voto. E depois nós três podemos mudar a nossa escolha. E aí, uma dessas três vai ser escolhida a craque caixa. Vou explicar bem devagar para todo mundo entender, né? Então, a gente vai indicar uma. E aí o voto do público pode ser o voto de Minerva. Se ninguém mudar o voto, né? Pode ser assim também. Alguém pode mudar o voto. No outro jogo a gente mudou. Ali pela reta final da partida. Vamos descobrir. Boa triangulação da equipe do Stein Cascavel, que corre atrás da Simone, que entrou por aquele lado esquerdo lá. Essa aí que vai bater o lateral agora. Não, só porque eu falei, não bateu. A número 13. Buscava ali pelo meio. Era a Jaque Nunes, né? Já tá na área lá, a Jaque Nunes. Mas fechou bem a porta. É escanteio pro Stein Cascavel. Você ligado comigo, Breno Monsef, junto com Otávio Bocão, com Lucas Mendonça, toda a nossa equipe. Levando para você mais uma edição da Supercopa Caixa. É a sexta edição. Campeão leva uma vaguinha na Libertadores. Quebra, né? Um brindezinho assim e tal, como quem não quer nada. É ruim, hein? Vale demais a Libertadores, cara. E vale a taça também. Isso é um detalhe interessante, né, Bocão? Porque às vezes a gente fica ponderando, né? Porque vale o título, obviamente, né? Óbvio, toda competição vale. Mas também vale a vaga na Libertadores. E talvez... às vezes possam aí pensar, ah, porque a competição é para classificar para Libertadores. Pelo que a gente viu no masculino, não tem nada disso não, né? Todo mundo quer ser campeão, obviamente, né? Pelas rivalidades, pelos projetos. Quem não quer ser campeão? E pelas comemorações, porque senão seria um negócio protocolar, né? Ah, ganhou uma vaga na Libertadores, obrigado. Tem nada disso não, todo mundo quer ser campeão, né? Isso é um reflexo até do futebol de campo hoje, com as suas estruturas. As pessoas, os times estão deixando de lado, assim, teoricamente, de lado um pouco, os campeonatos que disputavam desde os primórdios. 100 anos atrás, os campeonatos regionais, estaduais, não desmerecendo. As pessoas querem competições importantes. O alvo de qualquer time hoje é ser campeão do mundo. Com tanto campeonato que se tem, claro que se você puder morder a famosa tríplice coroa, né? A quádrupla coroa, ótimo. Vamos só ver essa chegada aí, carimbou, vai lá. Mas o objetivo maior é ser campeão do mundo. Para ser campeão do mundo, você tem que passar para Libertadores. E aqui, esse campeonato de tiro curto, são 5 dias, isso te dá a possibilidade de você, bom, eu vou, já, a primeira etapa eu passei.
chegar a Libertadores, fui campeão, ótimo. Agora eu quero ser campeão da Libertadores, para ser campeão do mundo. A triangulação rápida. A Simone, eu falei, né? A Simone entrou elétrica no segundo tempo, mas é isso. E não podemos abrir mão dos campeonatos se tem para disputar. Claro. A gente não tá ali para contratar, fazer contratações e abrir mão de campeonatos importantes, como Taça Brasil, Copa do Brasil, ou Copa Mundo, ou Brasileiro, seja qual for. É o calendário do futsal cada vez mais recheado. Lembrando que a Libertadores é de 21 a 28 de julho. Mês 7, tá? Vai ser na Bolívia. A gente já viu as primeiras trocas aí, ó. Com menos de 4 minutos. Já tá em quadra Duda. Camilinha. Arriscou Camilinha. Defesa da Jenny. A defesa da Jenny na jogada da Camilinha. E aí a Bebel, ó. Ela que não para em momento algum. Olha lá. Ela anda de um lado pro outro. Ela não fica parada. Ela orienta. Grita. A Jenny afastou. Tem perfis vários de treinadores. É sempre legal identificar isso. Mas a gente já falou da Bebel. Mas toda hora que ela aparece na imagem eu vou ter que falar, Bocão. Porque ela para. Ela aponta. Aí ela olha pra trás. Manda a jogadora se levantar. E depois manda sentar de novo. É muito bom. Eu tenho esse perfil cê, também. Você gosta assim também? Gosto. Talvez, não sei se, não estou falando de mim, mas o Bernardinho é assim. É verdade. O Jorge Jesus foi assim. O José Roberto Guimarães foi assim. Esses caras foram vencedores. O Luxemburgo foi assim no futebol de campo. O Muricy Ramalho. Esses caras que protagonizaram aí várias coisas no futebol brasileiro, em prol do futebol brasileiro. O próprio Filipão, quando é campeão do mundo em 2002. É. Tivemos uma característica diferente de perfil. Mas do Parreira com o Zagallo, mas o próprio Zagallo fez aviãozinho, vocês vão ter que me engolir. E é mais ou menos isso. É o cara que joga junto, né? Tem que jogar. O jogador gosta de ser acolhido dessa forma, porque ele entende que a crítica é construtiva pelo esporro, pela bronca que ele vai tomar. Rapaz, a torção parece que foi perigosa aí, pelo menos perigosa. Vamos tentar ver no replay o que aconteceu. Ó, a Susa saiu jogando. Vamos ver se tem alguma torção, se ela pisa errado. Ela pisou, ela chutou e depois torceu ali o pé direito. Ela pisa pra... meio que pra fora, né? Ela tá andando, pelo menos, mas... É aquilo que eu te falo, né? Ah. Que vai esquentar, lindo. Se não for tão... E se sentar... Se sentar ali, botar... Vai inchar. Não volta mais. Vamos acompanhar a situação da Susan. Pode até voltar, 8. Mas volta daqui a pouco não dá. Pois é, porque a torção foi até feia de olhar. Não quebrou, graças a Deus, tanto que ela tá andando aí. Mas ela chorou ali na hora, falou que não dava mais. Vamos ver. O Lucas tá de olho ali também, se ele tiver alguma informação ele pode trazer pra gente. Boa. Aí com a bola, Alice. Breno, ele torceu. Ela torceu realmente, tá? Beleza. Eu falo, já vi tanta coisa, tem treino. Tá sentindo um pouco futsal também. De incômodo aqui e tá sendo atendida pelo departamento médico. Valeu, Lucas. Então, assim, eu sempre paro, às vezes a gente tá comentando de outra coisa pra olhar com um pouco mais de calma, né? Porque é um negócio perigoso. É perigoso. Esse tipo de lesão é sempre perigoso. Vamos acompanhar e ver a situação da Susan aí na sequência. 15 minutos pra acabar. Por enquanto, a vitória com um gol único. Eu só não falo que eu tô decepcionado, porque o jogo tá muito bom, mas eu esperava gols. Bom, o jogo tá bom demais, cara, mesmo com esse placar de 1-0 mínimo aí. Laura! Futsal de alto nível, abrindo a Supercopa Caixa, sexta edição. Acabou que a Jenny se livrou dessa bola aí. A gente leva para um lado, às vezes, que o mais importante, que é óbvio que é, que quando você fala para todo mundo, o mais importante para mim, Guru, você me dá 10 canetas, 80 balãozinhos, e na hora eu faço 2 golzinhos da vitória e acabou. Pois é, só vai ser lembrado por isso, né? Eu vou ser lembrado por isso, no dia seguinte estou na capa do jornal, que agora não tem mais, da minha época, e aí o outro que deu 10 balãozinhos vai ser lembrado, é habilidoso, é maneiro, mas o cara que chegou lá... Fez o gol da vitória, o gol do título. E bom, por aí vai. Olha o lançamento. Bianca saiu do gol. Saiu da área. A Bianca aí, ó. A gente já comentou sobre esse duelo. A Bianca e a Jenny. A Bianca, titular da equipe do Stein Cascavel. E a Jenny, titular das Leões da Serra. Essa aí que toca a bola agora, ó. Abriu aqui embaixo com a Mai.
Tentou passar, conseguiu, hein? Tem a opção da Lud. Preferiu bater direto e a Bianca fechou a porta. Avançou bem a Gi. Que jogadaça da Gi. Oh. Enfrentamento, um contra um, velocidade. E aí a gente tem que dar méritos para a goleira. A Bianca pra cresceu para cima dela. Olha o contra-ataque aí do Stein Cascavel. Defesa tá aberta. Conseguiu avançar, Camila. Defende a gente no rebote. Jogada da Camila e a defesa da Jenny. Mais uma pra ela, tá? Só mais uma, anota aí. Só mais umazinha. É a goleira da equipe das Leões. Lembrando pra você que em maio tem Libertadores masculina. E aqui no cenário nacional tem o início do Campeonato Brasileiro. A gente falou tanto do Brasileirão lá na transmissão da Supercopa Masculina, que foi há um mês, né? E agora a gente, um mês depois, viu o grande evento que foi o sorteio dos grupos, né? A apresentação das equipes, um evento sensacional. E a gente está na expectativa aí do início do Campeonato Brasileiro de Futsal Masculino a partir de maio, com 20 equipes. Aí tem equipe, a gente fala equipe de camisa, né? Equipe que vem do futebol também. Tem Corinthians, tem Vasco. É Atlético Mineiro, América Mineiro, e tem as equipes também do futsal, as gigantes do futsal. Então um campeonato espetacular a partir de maio, mais um campeonato com a chancela da CBFS, o brasileiro de futsal. Tentou escapar e a Duda. Mais uma defesa da Gene. Fala, Lucas. Não, a respeito do Campeonato Brasileiro, né, vale lembrar que a gente tá falando aí de grandes equipes, mas Mato Grosso do Sul também tem um representante, tá? Será a equipe do Costa Rica, que vai disputar a competição. Legal demais, cara. Olha essa chegada! Mais uma chegada do Stein Cascavel. E é legal a gente falar também sobre isso, né, porque é um campeonato que tá tentando ser nacional, de fato. Porque o futsal tem uma concentração histórica no Sul, a gente teve recentemente equipes novas surgindo no Nordeste com um potencial enorme. Tem também o Mato Grosso do Sul. Então, assim, o Brasil inteiro sendo representado no Campeonato Brasileiro de Futsal. Como deveria ser, né? Isso, são regiões importantes, né? Que estavam adormecidas no Brasil e que nós, do brasileiro, né, conseguimos resgatar. Quando eu falo nós, porque eu sou um dos representantes da modalidade no Brasil, da unificação. Vamos lá. A Bianca aí, cara, Gene no rebote! Tira! A Bianca, insinuante a goleira aí do Stein Cascavel. Fala, o Bocão. Não, quando eu falo nós, porque eu sou remanescente oriundo do futsal. Eu sou, né? Eu acho que o futsal, tudo na minha vida. Então, quando essas regiões estão adormecidas e tem a possibilidade... Ah, mas não dava porque... É, exatamente, o Brasil te possibilita, te dá a possibilidade de você viajar sem ser uma viagem desgastante, por mais que seja Oiapoque ou Chuí. Mas te dá a possibilidade de você fazer um investimento, né, e usufruir da modalidade, formando jogadores, sendo representados pelos seus estados que deixaram legados no futsal. O caso do Ceará, Sergipe, Rio Grande do Norte, que estavam adormecidos. E dali saíram grandes jogadores que nos deram títulos mundiais. Exatamente, e na década de 80 até de 90 daria até pra falar, né? Ah, porque a logística é difícil, né? A malha aérea não é tão boa assim. Bateu com bola rolando aí. Hoje em dia não tem mais isso, não. Hoje em dia tem voo pra todo lado, cara. Então, pô, bateu de novo com bola rolando. Hoje em dia, aí vai reverter a falta. Hoje em dia é muito fácil, a viagem é muito mais fácil. Então dá pra ter sim representante num campeonato nacional do país inteiro. A gente vai ver a partir de maio no Campeonato Brasileiro Masculino de Futsal. Lelinha voltou essa bola. Achei que veio o desespero da Bebel com essas duas faltas batidas erradas aí com bola rolando. Eu imagino. O professor fica maluco nessa hora, né? É claro. É um tipo de concentração que não pode acontecer, de desconcentração, né? Aí a Gene disparou. Soltou essa bola, buscava lá foguetinho. Dividiu. A linha ganhou o lateral. 12 minutos pro fim, hein? O jogo não para no segundo tempo. Tem aqui embaixo a opção da Bianca.
É goleira linha? A Bianca vai disparando. Ela tá ali para justamente dar um pouquinho de vantagem numérica. Nós temos nesse exato momento 45% de posse de bola da Leoz e 55% de Cascavel. Tá equilibrado. Tá bastante equilibrado, mas isso porque é para introduzir mecanismos, né, de variações. Já tentou de algumas formas, de quase todas as formas, o Stein Cascavel, introduzir uma forma para desequilibrar, quebrar essas linhas de defesa aí, mas tá bem difícil. Está muito consistente essa defesa do Leões da Serra. Estamos juntos, CBFS TV e Nosso Futebol, jogando junto na Supercopa Caixa. Vamos só ver essa chegada aí da equipe do Stein Cascavel. Achei que já tá tranquilo, não tá não, cara. Avança aí a Camila. Ganha a falta, agora sim, estamos juntos. Jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa, é por você. É por todo o Brasil. Breno. Uma dessa aí o narrador fica vendido, cara. Ainda bem que tem tempo, todo mundo tá safo. Fala, Lucas. Não, só pra alertar aí que a Susan chegou a entrar em quadra, né? Deixou a quadra, mas ela tá ainda jogando, né? Tá entrando no jogo. E agora uma falta perigosa contra a meta da Jenny. Falta pra Stein. Esse é o perigo, né? Porque ela saiu com o pé na torção. Vamos só ver essa falta aí. Simone, na cobrança. Simone, botou na frente. Claro que ela foi liberada para jogar, né? Obviamente. Eu não sou o médico da equipe das Leões da Serra. Mas quando eu falo do perigo, é o que a gente sempre comenta. A jogadora volta e joga um pouquinho, sente e sai, né? Ninguém quer sair de quadra. Ó, Bianca! Quase o gol de empate de Cascavel! Pediram desvio. Ganharam. É o que a gente falava no caso da Susan, o Bocão, só para fechar o assunto. Que é aquilo, né? Ela sente dor, acaba saindo. Finalização, explodiu a marcação. Contra-ataque aí da Foguetinho. Vai sair cara a cara. Foguetinho, ela e a goleira. Foguetinho tirou, e aí? Foi nada. Tem a reclamação. A Bianca pede a bola para a equipe do Stein Cascavel. Eu tô falando que não dá nem para parar para conversar nada nesse jogo. Foi só na bola, Bianca, hein? Timing perfeito da Bianca. Espetacular. Essa bola você tem que arrastar ela por baixo e jogar por cima da goleira. Porque no cheer-out do futsal, do society, já é difícil. Cavadinha. E ali você dá até um tapa, você tem espaço. No futsal, não. Porque ela está muito próxima ali. E a velocidade de reação da Bianca foi espetacular. Se ela arrasta por cima, por baixo a bola e joga por cima da goleira com um pouco de velocidade, ela poderia fazer o gol. Mas, de qualquer maneira, mérito para a Bianca, que foi espetacular. 11 minutos pro fim. E ela sai pro jogo, a Bianca. A gente viu a Foguetinho pedindo pra sair, né? Ela fez sinal pra sair ali. Vamos só ver se ataque é a tentativa da Mish. Tentou com a Camilinha e ganhou. Fala aí, Lucas. Não, pra alertar que faltam quase 10 minutos, a gente tem que indicar, né? Os nossos nomes. E eu vou indicar a Ruby aí. Ah, já indicou, já, é. Então, beleza. Então, a Rubia já tá na lista tríplice, aí a gente já vai escolher a super craque dessa Supercopa Caixa, né? Nasceu de 5 meses, hein? É, rapaz, nosso Lucas tá se antecipando, né? Falta 10:30 ainda. Aí a Mish ganhou essa bola. Você tá vendo, tá naquele ângulo de baixo ali. Tem uma estrutura montada no ginásio, né? Bianca. Volta pra ela, tá na quadra de ataque já, Bianca, arriscou! A galera fez U. Depois desse chute aí da Bianca. Vai entrar na reta final. Bom, já que o Lucas já indicou, daqui a pouco a gente vai fazer a nossa lista aí pra escolha. Você que chegou agora, eu vou explicar já como é que tá funcionando a escolha, mas só ver esse ataque aí! O Stein Cascavel tenta com a Mish, soltou na frente, vai voltar pra ela, não voltou não! Nova bola explodida, a Mish queria! Tá viva ainda, tira! Consegue tirar o time das Leoas! A Laura apareceu pelo meio, também pra ajudar! Rapaz, que vamos ver de novo com calma esse lance, ó. Primeiro a Camilinha. Junto com a Mish, estava ali a Jaque Nunes. Aí a Lelinha chutou também.
Caraca, em cima da linha praticamente. Que sequência, hein? Que sequência. É aquilo que eu falei no intervalo. Vai ter que saber sofrer, porque vai ter uma imposição e um comportamento ofensivo muito forte o time do Stipe necessitando. Daqui a pouco vai entrar com o goleiro linha, claro. Faltam 9:40, 45 e então. Tal. É um jogo muito bom. O jogo é porque é altamente técnico e estratégico. Porque a gente às vezes pensa que o jogo também é só gol. Claro que a gente fala sobre isso toda hora, que é bom que o espetáculo sai gols. Mas não tem aquele jogo amarrado e truncado. É jogo de trocação o tempo todo, ó. Vamos ver esse ataque aí da equipe do Stein Cascavel. Teve que voltar lá atrás. A gente não teve tempo técnico chamado ainda no segundo tempo. Olha a linha. Evitou a saída. Lelinha. Rapaz, vieram as quatro em volta dela. Ela não perdeu a bola. Ela não perdeu. Tenta avançar ainda. Lelinha mais uma vez. Clareou. Teve que voltar para trás. Jenny! E aí, quando vence a marcação, a Jenny tá lá para segurar. E é nessa hora que o narrador dá moral para a goleira. Porque depois de uma bela jogada de ataque, a goleira tá lá para segurar a bola. Mais uma dela, hein? Essa aí, ó. Menos 9 minutos. Você ligado com a gente na CBFS TV, no nosso futebol. E ó, a outra aí também. Ó, a outra aí também, a Bianca. Eu tô falando que o duelo tá bom das goleiras. Ah, tá 1-0, o jogo tá chato, tá? Me diz aí se o jogo tá chato, se não tá. Olha o que a Bianca fez. Uma jogada rápida de contra-ataque. Acabou ganhando o escanteio aí, foi esperta nessa, Lude. Aí a Rúbia, capitã. Autora do único gol até aqui, 1-0. Bota em jogo a Rúbia, mais um. Temos os confrontos amanhã, né? Temos, já eu passo, vamos só ver esse ataque aí, ó. Ó, amanhã, Londrina e Femali, a estreia do Femali. E depois tem Serc e Leoas da Serra. O primeiro jogo é no horário local de 5 da tarde, Brasília 6 da tarde, tá? Logo depois, 7 horas da noite, horário local, 8 horas, horário de Brasília. Tentou a Lute. Bola ficou por lá. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol. Jogando junto na Supercopa Caixa. Aí sai jogando a Luana. Amanhã folgam o Stein Cascavel e o Taboão Magnus. Rapaz, que roubada de bola foi essa, hein? Contra-ataque. Abertura aqui embaixo. Tentou agir. Meu amigo. Agir finalizou aí. Mas a jogada começou numa roubada de bola espetacular. Você comigo, Breno Monsef, junto com Otávio Bocão, com Lucas Mendonça. Nossa equipe de hoje até domingo para os jogos da Supercopa Caixa de Futsal. Lateral para a equipe das Leoas. Ninguém está pendurado de falta, né? Você está vendo no placar ali, ó, as Leoas com 2 faltas, está em Cascavel com 1 falta. Aí a Gi. Teve que voltar. Bola meio na fogueira. Encostada lá na parede, praticamente. A Maia avançou, não deu certo, não. Deu contra-ataque, ó. Contra-ataque do Stein Cascavel. E aí a gente. É, isso aí pra gente é tranquilo. Saiu jogando aí a Jennifer. Aperta a marcação a Jennifer. Quem recomeça lá é a Jaque Nunes. 7 minutos e meio. Aí detalhe a Jennifer, pra você, camisa 17 da equipe das Leoas. Baita jogadora também, vem fazendo partidaço a Jennifer. Nós vamos escolher já a lista pra votação da galera, tá? Cada um de nós dá uma indicação. E aí eu digo, pode ser um voto ou pode não ser. Pode ser que alguém mude o voto, né? E aí o voto da galera simplesmente decida a craque caixa do jogo. Vamos acompanhar. Aí a Gi. Vamos entrar na casa dos 7 minutos finais. O Stein tentando ainda esse empate, Duda. Perdeu. Impressionante. Impressionante essa defesa.
Marcação cerrada. Recuperação é da Simone. Mas vai voltar, ó. Pois é. E a gente falou, né, que no início do jogo, o time das Leões fizeram logo três faltas e a gente até pensou, pô, será que elas vão ficar penduradas? Porque a marcação tava muito cerrada. Acabou que elas ajustaram isso, né? Passaram a roubar a bola sem fazer falta. É, aí pode ser que naquela a estreia, da ansiedade da estreia. É. Aí a Amandinha, já já o detalhe. Tentou a Duda, perdão, ali por ali era a Camila, a Duda queria essa bola. Tempo 6,5. Dobra, tempo todo dobra, sim. dobra. Não cansam não, cara? O tempo todo, vai chegar alguém pra dobrar ali já já, ó. Vamos ver a Amandinha. Marcação em cima da Mari. 6 minutos pro fim. Temos 37% de posse de bola de Leôs. Da Serra, né? É bem... E contra 60, exatamente 63 do Cascavel. 2/3 praticamente aí da posse para a equipe do Stein Cascavel. E a Bianca? Camila. Fala, Lucas. Nesse momento aqui a Camila acabou caindo na quadra. O detalhe, né, que você falou da defesa, né? A defesa sólida. É, de um modo geral, né? A Jennifer vale uma menção, não sei quem que vão indicar, mas tá fazendo uma partidaça, como disse o Bocão. Agora a Bebel também tem os créditos, né? Na defesa, a defesa dela tá uma parede, né? Tá realmente um ferrolho a defesa da Leoa da Serra. Bom, vamos abrir a votação, o Bocão? Podemos abrir a votação da galera? Pra escolha das craque caixa? Então, eu tô assim... Eu acho muito legal falar, é porque a gente não sabe o que vai acontecer, é muito difícil. Mas aí, né? Você pode mudar o voto depois. É, eu queria dar até pelo Bebel, a treinadora. Não, aí não pode. É, porque pelo conjunto da obra? Pelo conjunto da obra, foi espetacular essa defesa. Ela é muito, me parece bem, muito bem treinado, ela joga junto, dando informação, passando informações. Eu vou... A Jenny. A goleira Jenny? Então eu vou na Bianca. Ficam as três então. Ótimo. Duas goleiras. Bianca, goleira do Stein Cascavel. Jenny, goleira das Leões da Serra. E a Rúbia, autora do gol até aqui, único, tá? Esses três nomes vão estar para votação da galera no YouTube da CBFS TV. Como é que vai funcionar? A gente indicou. Bom, em teoria, cada um de nós deu um voto. Esse voto pode ser mudado? Pode. Mas você vai ter direito a um voto, tá? Que é o voto da galera, beleza? Bianca, do Stein Cascavel, Jenny, das Leões da Serra, ou a Rúbia, das Leões da Serra, são os três nomes em votação já já da galera. Estamos juntos, CBFS TV e Nosso Futebol, jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa, é por você, é por todo o Brasil. Você está ouvindo aí os tempos técnicos, né, da galera? Entrar, a gente consegue ouvir o Márcio. Você vai entrar na defesa, vocês três, tá? Vamos estipular lá do triplo aqui, ó. Ver como é que elas vão se comportar. Começa com o lado triplo, com busca, com furado. Eu quero a Simone aqui, ó, tá? Furando. Meio do caminho aqui, pode ser Duda. Vamos com Camilinha, Alice, Simone, Duda e Michi, tá? Começa essas, tá bom? Jaque, fica pra defesa também. Se a Jaque entrar pra defesa, a Jaque é uma que pode ficar. Tá? Pro goleiro linha, pra fazer esse lado triplo aqui. As 5 iniciais começam essa. Trabalha a bola, faz, vamos manipular, tentar a defesa mexer pra cá. Pra quando voltar, a do meio do caminho vem. Simone, moçada, pensa em proteger. Gerou vantagem aqui, arrasta. Essa nossa tem que estar no segundo pau. Bate rasteiro lá, com intenção de gol e segundo pau. Se sentiu que fechou a diagonal, empurra aqui. A que veio na busca tem que continuar, tem que estar no pênalti. Tá bom? É essa aqui, ó. Essa volante que vai ser a proteção. Confia. Se não acertar o ataque no primeiro, entra na frente lá, tá? Depois, pode variar com trazendo pro centro. Vamos ver como é que ela se comporta. Usa a regra do punho. Não recebe lá. Vem pra dentro. Presta atenção. Se uma estiver correndo, se essa conseguir chegar a tempo, pra quebrar o pé pra cá também. A terceira tem que estar no pênalti. Tá bom, vamos. A gente ouviu aí o Márcio, né? O Márcio Coelho, técnico. Olha, da equipe do Stein Cascavel. Deu pra ver bem que vai ter goleira linha.
É, vamos ver se vai ter a goleira linha mesmo. O Lucas tá fazendo um detalhe pra gente. Ah, ele já falou, né? É. Porque o goleiro linha que ele vai fazer, a goleira linha, ele põe as três no lado da quadra pra tentar fazer, induzir a defesa ao erro. Como? Uma furada. Eu ponho as três em linha e a jogadora do meio, ela pode furar ou receber essa bola pra ter apoio. Olha lá, a gente vai ver agora no desenho, do outro lado. Vamos ver, a Amandinha, queria, a Camilinha, perdão. E quem vem é a Michi. Quem vem é a Michi pra fazer goleira linha. Camisa Medusa. A Michi eu pensei também em indicá-la pra participar da votação, mas achei que a Bianca foi mais decisiva até aqui. A gente pode mudar o voto, tá? A galera tá votando já no YouTube da CBFS TV. Vamos ver esse ataque aí. Tiveram que tirar o pé, senão ia ser um pênalti ali. Os dois lados pedindo a posse de bola. Bola pra equipe das Leoas da Serra. Vão trocar todo mundo. Reta final de jogo. As Leoas vencendo por 1-0 o gol da Rúbia. Você comigo, Breno Monsef, junto com o Otávio Bocão nos comentários, com o Lucas Mendonça nas reportagens. Ó, o Jones Freitas falou que a Bianca merece menção honrosa. O Danilo votando na Bianca também. O Samuel falando que o mercado do futsal feminino foi muito mexido, teve muita movimentação. As equipes mudaram muito do ano passado para cá. Bem lembrado. E com uma evolução absurda, né? Porque às vezes a gente tem umas equipes confortáveis nos seus elencos que precisam de novos ares para encaixar as peças, né, de encaixe coletivo para as outras equipes. E eu acho que é importante. Você pode destacar também a Gi, também, que foi bárbara. Também. Todo o time desse Leões, Leões da Serra, foi espetacular defensivamente. É um time muito guerreiro. 4,5 para o fim. O André fez uma pergunta aqui que é boa, que vou responder para ele já já. Dá tempo, ó. Agora, se tem uma jogadora do Stein que faz dois gols, eu quero ver vocês mudarem. A gente pode mudar, cara, porque justamente por isso, vocês votam e o voto do público vale um. O nosso, em teoria, já foi dado, mas a gente pode mudar. No outro jogo a gente mudou justamente por isso, né? Porque tem um destaque no final. Então fica equilibrado, né? Vocês indicam, a gente também. Fica legal aí a votação. Cara a cara, Gene, mais uma vez! E aí vai mudar como? A Vivi Lopes saiu cara a cara e a Gene fez uma defesaça. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol, jogando junto na Supercopa Caixa. E aí a Gene defendeu com a barriga, né? E esse tipo de defesa realmente tira o ar, né, da jogadora. E ela aproveita e dá uma esfriadinha também, porque o time do Stein Cascavel chegou duas vezes bem aí. Faz valer da experiência, como até o Lucas falou, né? Não é uma novata já. Goleira com rodagem já no futsal. Muito obrigado, pessoal, pelo carinho, tá? Mais uma vez, mais uma transmissão aqui na CBFS TV, no nosso futebol. Bola arriscada aí pra fora. Por aqui o Danilo César, o Valdenir. Tá por aqui também o Diogo Matheus, Keren Oliveira, Joana Medeiros. Valeu, pessoal. Vá votando aí, tá? Menos de 4 minutos. Aí, ó. Bianca, Gene ou Rúbia? Aí, uma dividida no ataque. A Bianca caiu também. Caiu por ali a Foguetinho. Elas se abraçam, faz valer o fair play. Fazem valer o fair play. Se eu não me engano, a Isabela não pediu tempo não, né? A Bebel ainda tem o tempo para pedir pro time das Leoas. Pode parar o jogo ainda, Bebel. Não pediu tempo. É, valeu, Lucas. É isso mesmo. Só o Márcio pediu. Duda abriu. Tem a opção aqui embaixo da Simone. Bola pra ela, Simone. Também entrou bem no jogo a Simone. Aí Alice! Carimbou. Reta final de um jogo que tá tenso, mas um grande jogo pra abrir a competição, a Supercopa Caixa. Vá votando aí quem que você acha que deve ser a craque caixa do jogo. Daqui a pouquinho a gente vai encerrar a votação. Simone tem um gol legal. Volta pra ela, Simone. Tenta clarear pro chute, não consegue. Camilinha. Volta aí com a Simone. 3 minutos pro fim. Simone. Camilinha. Tentou cara a cara. Gol! Do Stein Cascavel!
para empatar o jogo e incendiar essa reta final. Ninguém viu a Duda passando pelo meio das quatro jogadoras. Olha lá, ó. E ela finalizou cara a cara. Duda empata o jogo. E vibra demais também. 1-1. Temos um jogo nessa reta final, Otávio Bocão. Temos um baita jogo no contexto, né? A verdade é essa. Que jogo foi esse? É claro que a Mari não percebeu a vinda da jogadora por detrás, porque ela achou que a sua companheira tivesse que rechaçar essa bola um pouco mais longa. E ela ficou muito curta. Quando ela olha para trás para meter o pé, a Duda entra com com maestria e empurra. Não dá para uma bola muito rápida, forte, muito rápida para a Jenny pegar. Agora, é um jogo de altíssimo nível. Tá espetacular, como nossos internautas estão falando aí. Vocês vão mudar? Imagina quem faz o gol da vitória aí, como é que faz? Ai, pode mudar. Vamos ver. Aí a Bianca. Tentou a virada. Cara a cara, Jenny! Mais uma vez, a goleira tá lá pra defender. É, eu por enquanto não mudo não, tá? Isso é a Bianca. Foi a Bianca, mas a se minha fosse pra é mudar, Jenny. Seria a Jenny, pois é. Cara, que jogo, hein? E lembrando, esse jogo pode ser uma final. As equipes estão no mesmo grupo, se enfrentam, não se enfrentam na semifinal, caso se classifiquem, né, teriam que passar também pelo CERC, jogo que... equipe que começa a jogar amanhã. Então, assim, é um jogo de altíssimo nível. Eu digo isso porque a gente começa a projetar. Vamos só ver esse ataque aí. É porque a gente viu isso acontecer no masculino, né? Esse formato de campeonato possibilita isso. A gente começar já a pensar nos jogos da próxima fase também, jogo a jogo. Enquanto isso, o tempo aí da Bebel. A Isabelle Vaughan pediu o tempo aí. Então, assim, já começa a pensar, né? Vai que... será? Vamos tentar ouvir a Isabelle Vaughan, né? A gente vai fazer com você. É a última bola, entendeu? Então, assim, ó, já vai ficar aqui, tá? A menina que vai sair lá, ó, essa número, a número 5, ela já fica do lado da trave, entende? Do lado, o tempo inteiro do lado. Pode voltar ao mesmo quarteto. A Mayara aqui, número 2, você é suporte. Tá. Se a menina tocar a bola de você, porque essa daqui vai sair, essa vai vir, quem vai dar o passe é a Laura. Vamos fazer uma variante. Essa daqui, ó, já vai ficar lá no fundo. Essa, ela vai ter o fundo já. Essa menina aqui pode ficar no pênalti daí. Na hora que ela tiver o comando daqui de colocar a bola na Jennifer pra trás, você se joga no segundo, tá? Agora sim, Jennifer, a bola entrou em você. A número 4, Laura, aqui, ó. Fecha e fecha, na frente dela. Se a bola entrar na Mayara, essa daqui tem que vir aqui. Fundo, fundo e pênalti. Vamos, é o último. É a última bola. Prestar atenção no fundo quadra e ajustar a marcação. Esse ferrolho continua e tentar pegar essa bola de sobra. A última bola para tentar a vitória, Breno. Faltando 1:40 para o final, Breno e Bocão. É, agora é o tudo ou nada, né? Para os dois lados. E é aquilo, ou você se abre e faz um gol da vitória. Vamos ver só a Jenny aí, ó, na trave! Ou foi para fora? Foi para meu amigo, eu tomei um susto aqui. Também pensei que fosse pelo na barulho, trave. Pelo barulho, achei que foi na trave, mas não foi não, foi na placa, o chute foi forte mesmo. Quando ela volta um pouco mais devagar, que eu tive a percepção que era lá fora. Vai lá, se a Jenny faz esse gol, aí acabou. Aí o prêmio era dela. Aí acaba a Supercopa. O caixa. Ó, ligação direta aí da Jenny. Deixa eu ver como é que tá a votação aqui enquanto isso. O que, que você achou aí do papo da Bebel, Bocão? Cara, foi... eu acho que ela pediu uma movimentação de última bola aí que acabou não dando certo pelo chute da Jenny. Porque a marcação foi muito bem feita pela Stay. É, ainda tem muito jogo ainda. Tem. Isso é uma eternidade pro futsal. Tem um minuto ainda de jogo. Mas eu vou encerrar já a votação no YouTube. Ah, eu vou. Agora, fato é, Breno, eu não sei se vale a pena arriscar agora também não, né? Porque quem for pro hotel com uma derrota nas costas de 1-1... Vai doer essa derrota. Vai doer e fica praticamente numa situação bastante complicada. É o que eu sempre falo do jogo de xadrez, né? O jogo de xadrez, ele acaba aparecendo. E o que fazer agora? Você se abre, busca um gol, aí deixa a defesa aberta e pode tomar um gol. Quem tá gostando, quem é que tá folgando? É o CERC. É o CERC. Rapaz, foi um empate aí, o CERC entra.
podendo derrubar um gigante, né? Exato. O time da casa podendo derrubar um gigante. Ó, aqui no YouTube eu vou encerrar a votação, tá? A Jenny ganhou de lavada, 60%. 60% de quem votou aqui. Deixa eu ver quantos votos. Pô, o pessoal votou bastante, tá? Obrigado, galera. Mais de 310 votos aqui, rapidinho, 2 minutos, né, de votação. A Bianca ficou com 28% e a Rúbia com 12%. Então, a Jenny ganhou o voto da galera. Você vai mudar o seu voto, Bocão? Não. Ah, eu também. Peraí, faltam 49. Espera. Não. Você me pega assim. A Jenny eleita, portanto, a craque caixa do jogo de hoje. Independente aí do resultado final, pela atuação total, né, gente? Mesmo que saia um gol, por exemplo, do Stein Cascavel agora. É, vamos só ver esse lance aí, ó. Porque tem aquela velha máxima. Ah, a goleira não se elogia, mas, pô, pelo que ela já fez hoje, eu acho que tá justo, né? Ela, então... ela podia tomar por debaixo das pernas agora, no último lance do jogo. Que eu... É complicado, é difícil, a avaliação é complicada, né? Então, portanto, craque caixa Jenny, goleira da equipe das Leoas da Serra. É a craque caixa, o gol tá aberto, tá? Meteu a goleira linha, e a Duda, né, que tá de goleira linha. Na equipe do Stein Cascavel, camisa número 10 ali, ó. Vai continuar em quadra. Vai pro tudo ou nada. A gente falou de, não é tudo ou nada, nada. Tudo. Mas com ele foi pro tudo. É, lembrando que a bela partida da Stein Cascavel, tá? Sim. Deixando bem claro aqui que foi uma partidaça. Só não saiu vencedor pela defesa consistente e a Jenny, por enquanto, não saiu vencedor, né? Pois é, 5 segundos, hein? Acho que agora acabou. Mas mesmo assim, não dá pra desmerecer o grande trabalho do Márcio com essa equipe espetacular. Agora, valorizando muito esse time do Leões da Serra, que fez uma baita de uma partida, principalmente defensiva. Além de ter feito coletivamente uma partida defensiva, individualmente, tinha uma jogadora que se destacou ainda mais, que foi a Jenny. Vai acabar o jogo! Último ataque aí da equipe do Stein, pelo menos a tentativa. Vai tocar a buzina. 2/10 no relógio. Acabou. É chute direto. Se tocar pra trás, acaba, amor. Pois é. Acabou. 1-1. Que jogo, cara. Eu vou aplaudir. Que jogo. Um pro Stein Cascavel. Togaço. Um pras Leoas da Serra. Pra gente fechar em altíssimo nível esse primeiro dia. E a Jenny, goleira das Leoas da Serra, escolhida craque caixa do jogo de hoje, nessa abertura da Supercopa Caixa. Que jogo, cara. A gente viu mais cedo. 5 pro Taboão. Magnus, 2 pro Londrina e agora 1 pro Stein Cascavel, 1 pras Leoas da Serra. Só pra gente passar então o serviço, antes do Lucas bater um papo lá com a Jenny, amanhã temos a segunda rodada. A partir das 5 da tarde, hora de Campo Grande, 6 da tarde, hora de Brasília. Londrina e Femali, bola rolando às 5 ou às 6, né, dependendo do fuso. E depois tem Serc e Leoas da Serra. Amanhã folgam Taboão, Magnus e o Stein Cascavel, que só voltam à quadra na sexta-feira. Então, pessoal do Stein, próximo jogo na sexta, 19 horas de Campo Grande, 8 horas de Brasília, Serc e Stein. Não sei se o Lucas já tá ok por lá com a Jenny pra gente conversar. As jogadoras aproveitam pra fazer o Breno. Fair play. Lucas Mendonça. Estamos aqui com a goleiraça Jenny, que hoje fechou o gol mais uma vez. Ela que já está habituada aqui com o clima, ela que defendeu a equipe da casa, cerca o CDB no ano passado, tá, vai reencontrar as meninas aí em mais um jogo amanhã, está no mesmo grupo. E que jogo foi esse, hein? Jogaço, para quem assistiu aqui, foi um grande jogo. Acabou sofrendo gol no finalzinho, mas acho que o empate está de bom tamanho. Muito parabéns pelo prêmio, Leito. Verdade, verdade, sim. Infelizmente ali no finalzinho a gente não conseguiu, peraí, deixa eu agradecer minhas meninas, beijo. A gente infelizmente não conseguiu segurar a vitória, né? Já tô habituada, por sinal, as meninas, beijo pras meninas, estavam tudo ali torcendo pra mim, as meninas do CERC e o CDB. É, agradecer as meninas do meu time que correram muito, o Vini, meu treinador, tá por ali também, a Milena, a Agatha, que estão comigo todo dia trabalhando. Eu sempre digo que eu sou só a representação da defesa, né? Da Leoas da Serra. A defesa da Leoas da Serra somos nós três, eu, Milena e a Gatinha. Então, assim, infelizmente a vitória não veio, mas a gente sabe que a gente fez um bom jogo, a equipe do Stein é uma equipe muito forte e agora é seguir cabeça erguida. A gente sabe que é só o primeiro passo, tem times muito fortes por aí e a gente vai seguir em busca do título. Você é sempre uma peça importante, eu cheguei a comentar que você é uma jogadora que tem um bom passe, mas hoje foi importante a defesa, ferrolho fechado ali atrás, conseguiu o empate e por pouco não sobrou uma bola para vitória. Acho que o empate deixa tudo em aberto,
e agora se preparar contra se encontrar aí com as ex-companheiras, né? Você que se enfrentaram aí na Liga, né? Talvez um jogo de destaque, um jogo lá em Lages, que você foi uma jogadora importante e agora tá jogando, defendendo as cores do outro lado, gente. Verdade, amizade, amizade, mas dentro de quadra à parte, né? Dentro de quadra à parte. Amanhã vai ser um grande jogo também. Hoje não veio a vitória, mas a gente sabe que foi um resultado maravilhoso. A gente conseguiu colocar em prática tudo que a gente treinou. A gente se dedicou muito nessa pré-temporada. Lógico, queríamos a vitória, mas a gente sabe que a equipe deles é muito qualificada. Nós também deixou em aberto, né? Pelo menos a gente deu a cara, mostrou a que veio. Estamos aí, estamos em busca do título. E amanhã é mais um passo contra a equipe do Cerco CDB, que são grandes companheiras, mas eu vou ser honesta. Eu quero 3 pontinhos para mim. É bom voltar como grande? Rapaz, eu já me sinto em casa aqui, elas me acolheram muito bem. Aqui já voltei aqui umas 4 vezes, já veio Supercopa, veio Taça Brasil, aí joguei aqui com elas ano passado, aqui de novo eu já me sinto Copa Mundo do Futsal, então assim, já tô habituada aqui, já sinto bem em casa, nem sinto tanto calor. Tá tranquilo. Sim, obrigada, viu? Parabéns aí pela conquista. Vamos tentar ver se você consegue chamar a professora. Eu queria ver se a gente consegue falar uma palavrinha com ela rapidinho antes da gente encerrar, porque a gente poderia até dar o prêmio, né? Se a gente pudesse, a gente ia dar o prêmio pra ela também, né? Porque o que fez o time dela hoje foi realmente um absurdo. O time defensivamente muito consistente, muito compacto. Eu acho que o time das Leoas deu aí o máximo, foi um jogaço. O time, Márcio, dispensa comentários, né? Todos sabem da qualidade do Márcio, a base da seleção brasileira. Então, com certeza, foi um grande jogo. A Bebel tá vindo aqui, tá? Vai dar uma palavrinha rapidinho com a gente. Tá chegando aqui. Bebel, parabéns pelo jogo, boa noite. Jogaço, sua equipe chegou aí. Tomou um golzinho no final com o goleiro Alinha, mas acho que um ponto para quem assistiu foi um jogão. Acho que tá de bom tamanho e deixa tudo aberto na classificação, né? Sim, boa noite a todos, né? Com certeza, essas palavras que tu usou, eu acredito que é justamente isso. Acho que as pessoas que estão em casa gostam de ver um excelente futsal. E esse ano a gente vai buscar sempre, em todos os jogos, demonstrar um excelente futsal. Infelizmente ali, mas isso é do jogo, né? Acontece uma situação, mas foi um jogo bem equilibrado. Estou muito feliz com a minha equipe. É uma honra sempre enfrentar o professor Coelho, que é um excelente treinador. Então a gente está num caminho aí. Amanhã a gente já joga novamente contra a equipe da casa. Então agora realmente é descansar para amanhã fazer um jogo também mais equilibrado, sair com a vitória para buscar a classificação. Você comentou, deu para a gente ver no intervalo ali quando você pediu o tempo, você cobrando, mas elogiando o sistema defensivo. Deu quase tudo certo, tomou um gol, a Jenny salvou lá atrás. E acho que a gente estava até comentando, né, o Bocão falou, ó, se pudesse eu ia dar o prêmio para você, mas não pode, né, tem que ser para o jogador. Eu também daria entre você e a Jenny, porque o que você fez hoje, você neutralizou, tá de parabéns pelo trabalho, viu? Obrigada mesmo, assim, pelas palavras. E a gente, esse ano de 2024, realmente vai buscar ser o Leoas, né? Acho que todo mundo conhece o Leoas da Serra, essa camisa tem uma tradição incrível no futsal. Então agradeço muito, essas meninas são incríveis também, é um grupo excelente de trabalhar. A Jennifer fez excelente defesa, mas o grupo realmente é muito compacto. Acho que essa é a nossa frase para todo mundo, uma Leoas da Serra mais compacta. Muito obrigada, tá? As Leoas mais fortes. Mais fortes. Obrigadão, boa noite. Tá aí, obrigado, Bebel, pela participação. E com isso a gente encerra por aqui, viu, nosso trabalho. Amanhã estamos de volta aqui no Ginásio Avelino dos Reis, o Guanandizão. Manda um abraço aí pro Bocão e pra você, Breno, contigo. Valeu, Lucas. Lucas Mendonça, no bate-papo legal demais ouvir aí a Gênia, ouvir também a Bebel. Depois desse resultado de empate, o pessoal comemorando o empate. Foi um jogaço, né? O empate ficou de bom tamanho, né, Bocão? Ficou resumido que essas equipes protagonizaram aí um jogo de excelência, de nível elevadíssimo do futsal, da modalidade em si. Então eu acho que é espetacular. Estamos vendo aí no início do primeiro tempo, a Bianca, ela rechaça, não dá tempo de chegar, estava bem atenta ali. A Rubi acabou fazendo o gol aí, que se manteve por muito tempo. Mesmo com uma imposição, com volume de jogo, acabou 66 contra 34% de posse de bola a favor do time do Stai. E no finalzinho aí consegue, que nós vimos ali que não deu tempo da jogadora da Leões da Serra tirar, interceptar essa bola, porque foi uma bola rápida, né? Foi muito bom. Parabéns a todos e amanhã estaremos de volta.
Amanhã, a partir de 5 da tarde, hora de Campo Grande, 6 da tarde, hora de Brasília, a gente abre 15 minutos antes, tanto na CBFS TV, quanto também no nosso futebol, tá? Muito obrigado pela audiência, você que participou, votou. Amanhã estamos aqui de volta até o próximo domingo com a Supercopa Caixa. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol, jogando junto na Supercopa Caixa! A Caixa está sempre de olho nas necessidades do agro e, por isso, vai participar de diversas feiras em 2024, espalhadas por todas as regiões do Brasil. São linhas de crédito para custeio de despesas da produção, como os gastos com insumos e defensivos agrícolas, crédito para compra de máquinas e equipamentos e muito mais. Acompanhe nossas publicações e veja as feiras que contarão com a participação da Caixa. Caixa é por você, é por todo o Brasil. Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Uma marca brasileira. Uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil. Os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro.